Muito boa noite, galera aí que está acompanhando a gente no YouTube. É um prazer estar aqui mais uma vez aqui com vocês. Estamos trazendo aí um evento bacana aí que é o For Fun da Raptors e os amigos participantes aí das ligas, das corridas de Gran Turismo Esporte. Estamos aqui com o nosso amigo lá conectado, lá de Portugal, o Ricardo Cruz. Boa noite, Ricardo Cruz, tudo bem? Boa noite, amigo. Tudo bem? Estamos aqui hoje a tentar fazer um evento um pouco diferente do que é normal. Um evento em que os pilotos vão conseguir experienciar categorias diferentes do que estão habituados a correr em pistas aleatórias. E vamos ver como é que os pilotos se vão dar com esta nova experiência. Esperemos que gostem do evento e que possamos voltá-lo a fazer mais vezes. Bacana, Cruz. Só para explicar ao pessoal que está assistindo aí, esse evento ele vai contemplar todas as categorias de corrida aqui do Gran Turismo, todos os tipos de carro, todos os tipos de pistas a gente vai fazer, e a gente vai fazer tudo isso baseado num sorteio. A gente vai fazer um sorteio, das categorias dos carros e das pistas a cada race. Então, assim, o pessoal que está correndo agora, está conectado, eles não treinaram em nada. Eles estão chegando agora, tão cru, né, Cruz? O pessoal está chegando agora, não treinou, não sabe o que vai rolar, não sabe o que vai ser sorteado, não sabe nem que pista que vai pegar. Mas a expectativa é que eles se habituem ao mesmo tempo ali em 5 minutos, porque a gente vai dar 5 minutinhos para cada um fazer um breve aquecimento. E depois a gente dá o start da corrida. O É Cruz. isso mesmo, e vamos aqui mostrar um pouco do material que nós vamos utilizar para sortear tanto os carros como os traçados. Vão ser estas duas roletas que estamos a ver aí na transmissão. Duas roletas em que uma delas, a roleta do lado direito, vai sortear a categoria do carro que os pilotos vão utilizar, e do lado esquerdo vai sortear o circuito. Vão sair umas coisas bem aleatórias, como estávamos falando aqui com os pilotos, que pode até calhar no Nürburgring 24 horas de kart, que é uma coisa assim um bocado diferente de fazer. E como o Leandro disse bem, aqui vai ser um evento em que todos os pilotos estão de igual para igual em termos de treino, porque de certeza que nunca treinaram como treinar, os combos como treinar, porque é uma coisa completamente aleatória. É isso aí, Ricardo. A expectativa é essa, a expectativa é ver o pessoal aí no braço mesmo aí, fazendo uma excelente corrida aí e não escapando, né, Ricardo? Vamos ver se o pessoal não escapa pra brita, né? Não compra aí um terreno aí nas corridas. É, nós estamos Vamos. aqui depois para fazer a replays desses momentos e mostrar se correu bem ou se correu mal. Principalmente o correu mal, que é o que nos dá para nos animar. É verdade. Ô Cruz, é o seguinte, vamos mostrar a galera aí pra turma aí, vamos ver quem tá na pista aí já, quem tá na sala online aí, correndo. Temos aqui o PRBR, o Pedrinho, que é um piloto português, mas corre numa equipa brasileira, que é na equipa PRBR. Temos também aqui o grid João Soft. Não sei se você quer passar pelo grid, Leandro, explicar aí os pilotos. São Tá. do seu país, não do meu, estes. Então, Cruz, deixa eu só te perguntar, você tá com a câmera aí, né? Você já colocou a câmera na pista aí? Vamos ver aqui os pilotos andar. Já estamos a ver aqui os pilotos. Bacana, então. Estamos neste Eu ia momento a falar ver pra. o João Soff. Eu ia falar para você passar o grid aí, passa você, porque eu tenho um delay de tempo aqui quando eu tô assistindo, então não consigo enxergar qual piloto que você tá com ele aí. Mas você vai falando aí que eu vou falar quem é. Neste momento estou com o João Soff, que é o piloto que fez agora Piloto da. um 360. Temos também o PRBR, o Silveira, também é um piloto da equipe brasileira PRBR. Temos o Thor Iron Doctor, que é um piloto da Team Oliveira, se não me engano, Oliveira Ribeiro, da equipe É o portuguesa, André Vilela. André André Vilela. Vilela. Temos da mesma equipa o Tiago 5252. E temos aqui parado na pista o meu colega comentarista Raptors Leandro. Temos Estamos também aí. parado no box o nosso grande amigo, e temos de agradecer a todos por terem estado aqui. E também porque principalmente, não é principalmente, todos são importantes aqui no evento, mas temos que agradecer
ao Didico e ao João Sof, que são pilotos que têm bastante que treinar e que abdicaram um pouco do seu treino para virem aqui divertir-se um pouco connosco e abrilhantar aqui um pouco mais o nosso evento. É isso temos aí. Também o OCR Boost. É o Leandro. Ele é xará meu aí, o Leandro da Boost. Racing. Exato. Aqui neste momento são os pilotos que temos. De lembrar também os nossos espectadores que vão entrando pilotos enquanto estivermos aqui na live. Alguns vão entrando, outros vão saindo, outros vão chegar aí no Brasil, que vai chegar a hora de jantar. Alguns vão jantar e outros vêm. Vai ser um evento bem dinâmico, sempre com pessoas diferentes, traçados diferentes, carros diferentes. Um evento totalmente diferente do que é normal. É isso aí, Cruz. Ô Cruz, bora pro sorteio? A gente tá falando bastante aí, a gente vai continuando no decorrer do evento. Vamos com o primeiro sorteio aí? Vamos colocar na roleta aí? Vamos rolar aqui a primeira roleta, vamos escolher a categoria dos carros. Vamos ver, fazer rodar aqui a roleta e vamos ver. A primeira categoria vai ser o N600, em que podemos já alterar aqui na transmissão, nas definições da sala, que vamos ter o carro N600. Neste momento temos o kart ativado e vamos sortear também, fazer rolar a roleta do traçado. Vamos ver qual vai ser. Essa é a hora que eu quero ver essa roleta funcionando. Vamos ver. Willow, Streets of Willow. Vamos cá escolher essa pista, esse traçado, que vai ser o Streets of Willow. Deixa eu ver a galera aqui do chat do YouTube. Galera que tá chegando aí no YouTube, galera, deixa aquele like lá, deixa aquele curtir pra gente, só pra ajudar a gente aí a crescer no canal, que é essa nossa primeira live aí, dando certo, a gente vai fazendo mais, com mais qualidade pra vocês. Aqui quem que tá aqui nos acompanhando? É uma pista bastante curta, de 2,675 km, vamos talvez colocar 5 voltas. 6 voltas, talvez, com o carro N600. Ô Cruz, desculpa aí, eu acabei te cortando seu áudio, tá tendo um delayzinho aqui. Acabei cortando seu áudio aí. Mas você já tá colocando a pista sorteada, certo? Já está a pista sorteada, já está a categoria também. E coloquei 6 voltas em Willow. Beleza. Vamos esperar que os pilotos agora entrem na... Entra na pista. Neste momento o Pedrinho caiu da sala. O João Soft também. Não sei porquê. Talvez por causa de eu ter mudado as categorias. Deixa eu ver. É, mas eu acho que eles voltam, hein, Cruz? Sim. A sala vai estar aí disponível, pessoal. Logo volta aí. Vamos dar uns 5 minutinhos. A gente aproveita e estende mais 2. 2 minutinhos para eles voltarem. É, tela azul para Silveira. Caramba, Cruz. Caiu logo essa pista, cara. É. Quero ver, Cruz. Vamos ver como é que o pessoal vai se sair dessa, hein, meu amigo. Categoria N600 nessa pista. Carro sei escorrega, que, hein, Cruz. Sei quem gosta desta pista e está... Já está na pista. Já está aqui na sala. Vamos ver se ela vai correr ou não. Que é a Shirley. Que ela disse que ia rezar para que saísse este traçado e foi logo o primeiro que saiu. É verdade. A Shirley, ela falou aí pra nós aí que ela tá resolvendo questões de internet, logo ela entra aí pra correr. É a mulher que entrou aqui pra buscar esse monte de amarada aí, viu? Ela é a única mulher que vai vir hoje. Vamos ver se vai haver guerra em casa, porque tá aqui a mulher e o homem. Vamos ver qual vai ser o desfecho desta corrida. Ô Cruz, enquanto isso, enquanto você tá aí ajustando a pista aí, deixa eu dar uma boa noite aqui pra galera que tá no chat. Vamos lá. O Lúcio Medina Matos aí, queria muito correr esse evento, pena que tô no trabalho, mas vou dando uma espiada aqui. Lúcio, brigadão, cara, obrigado pela força aí, pelo apoio aí, tamo junto, meu amigo, tenho certeza que com você aqui a diversão seria garantida. Vamos ver mais as galera aqui. Rui Sobral, boa noite, Rui. O Matheus aí da Raptors, boa, Cruz. Boa noite, Matheus. Já vou entrar aí no game. Vem, Matheus. Vem correndo. Vem brincar com a gente aqui, Cruz. Ô, Matheus. Rui Sobral, quando começa? Tá começando agora. Vai a noite adentro. A gente vai até quando a gente tiver condições
Até quando dá sono, né, Cruz? Até quando dá É. sono aí, Até a quando gente dá vai estar sono. fazendo De a lembrar corrida aí. que deu aqui um bug na sala por causa de alguns pilotos não terem saído antes de ter sido alterado as definições da sala. Então vamos ter que criar uma sala nova. Mas isso é uma coisa rápida que se faz aqui. Tá. Enquanto isso, deixa eu dar boa noite pra galera aqui. A Shirley tá nos acompanhando também. Cheguei. Boa noite, Shirley. Quem mais? O Marcelo Dias. Marcelo Dias, fala aí, zoiudo. Nesse forfun, toca-lhe a bota. Boa noite, Marcelo. É isso aí, meu amigo. Jorge Martins, boa noite. Grande abraço, excelente iniciativa. Valeu, Jorge. Quem mais? Quem mais? Piloto Pedrinho, boa noite. Mariana Oliveira, tela azul. Ô Mariana, a gente acha que a gente já resolveu esse problema aí, então vamos seguindo. Boa noite para vocês. Vai deixando aqueles comentários que a gente vai lendo para vocês aqui. É, enquanto isso, a sala aqui caiu, o servidor deu uma caída aqui e o Cruz já está colocando a sala online novamente aí. Dentro de instantes, a Temos que gente. editar aqui uma coisa que o equilíbrio de desempenho está desativado. Pelo que me estão aqui a dizer, não está ativado neste momento. O equilíbrio de desempenho está, sim, está ativado. Eu já achei a sala, Cruz. Já tô entrando na sala aí. Bom, enfim. Enquanto o Cruz vai colocando as configurações de sala aí. Léo, Deixa eu ver aqui Léo quem tá Boost, entrando. obrigado aí pelo follow. Léo Boost, grande Léo Boost. Obrigado aí. Roleta da morte. É a roletinha aí que eu quero ver ela funcionando, viu? Já Ela já funcionou, funcionou, né, já Cruz? funcionou. Já, já. Já funcionou, Agora cara. é preciso funcionar é sala. Eu tô tão empolgado aqui que eu já tô até moscando aqui, perdido. Tô perdido, tô perdido. Temos o Ô, bop Cruz, a ativado. sala já voltou, já estamos com a Sim. sala aí online, certo? Já. Veja só se os pilotos estão. Diga, peça para eles se inscreverem, por favor, que é para eu alterar as definições da sala. Tá. Sair da sala, né? Desinscrever só. Quando tiverem todos inscritos, diga, por favor. Boa noite! E aí, Cruz, e aí, Leandrão? E aí, meu amigo? Beleza, Chile, todo mundo aí? Tem bastante gente hoje. É, Temos deu aqui bastante um. Gente, o Pedrinho. Matheus. Deu aqui um Eu erro só vou. na sala. Boa noite. É. Ô, Matheus, eu vou colocar você no mudo também aí. Daqui a pouco eu solto o áudio pra todo mundo, tá? Fique em paz, mano. Põe aí. Valeu. A gente já tá com a sala aberta. Entra na sala aí que a gente já vai começar, Matheus. Eu consegui, consegui. Pode mandar ver. Tamo junto, irmão. Já escreveu para se inscreverem, Leandro? Cara, eu acho que eles estão escutando aqui. Galera, o Cruz tá pedindo aqui para todo mundo se desinscrever da sala. Sai todo mundo aí da pista. Desinscrevem pra gente só ajustar uma coisa aqui. É que com as últimas atualizações que houve do Gran Turismo, quando às vezes Cara, esses. são mudadas as salas e estão pilotos a rodar na pista, às vezes acontece esse Exato. erro e caem alguns pilotos. Cara, a galera é tão da hora, porque enquanto a gente tá aqui transmitindo, a gente tá capar e tá todo mundo mutado, mas eles estão escutando o que a gente tá falando aqui na cabine. E aí o João Soff já foi lá e já escreveu. Galera, se desinscreve, tá vendo? Um ajudando o outro aqui pra fluir as corridas e o campeonato. A Shirley também já deu lá um salve. Obrigadão, galera. Tamo junto, mano. Quando se inscreverem todos, Inclusive. diga, Leandro. Bom, todo mundo já se desinscreveu, Cruz. O que que você Já? precisa agora? É só mudar. Bacana. Então essa daí foi a pista sorteada, categoria N600. E essa pista aí, Willow Springs International Raceway, que é aquela pista cheia de curva. Essa pista aí Merda. é difícil de o pessoal correr, a galera aí Consigo quase enviar para o Leo não Boost. pega. O chat Nossa. do grupo, o ID. De relembrar que tenho que dizer lá no chat porque alguns têm que me ter adicionado, senão não conseguem entrar na sala. Legal, Cruz. Cruz, a gente tá com 7 pessoas assistindo nossa live agora, cara. Tamo com 7 pessoas, Cruz. Cruz, já tem 11 likes, cara. Galera, deixa um like aí bacana, valeu.
Shirley, Vamos desta que vez não se pode vamos. queixar, não se pode queixar porque saiu a pista que você disse que ia rezar a semana toda para sair. É, eu quero ver corrida, Cruz. Quando precisar de alguma coisa, já sei. Vou dizer a Shirley para rezar, depois sai. Galera, pode se inscrever na pista. Peguei um carrinho bom aqui, mano. A Muse. Então vamos lá. Cruz, eu acabei de falar pro pessoal aí que é na pista aí, vai aparecer na transmissão. 5 minutos para aquecimento. Galera, vocês que estão me ouvindo aí, 5 minutinhos para se aquecer. Se o carro não deu certo, já sai rapidão, já pega outro carro na garagem, entra aí e vamos tentar fazer essa corrida agora em 5 minutos para ninguém se privilegiar de estar treinado mais que o outro, beleza? A ideia é a experiência de vocês. Não é isso, Cruz? É uma experiência que as pessoas vão ter. As primeiras voltas vai ser complicado, porque é um carro totalmente diferente. Uma pista em que nós costumamos correr, mas não com esta configuração do traçado, vai ser com configuração diferente. E já temos aqui a Shirley a comentar no chat da pista, a dizer que parece um rally total aqui. E ela é que é uma pessoa que gosta desta pista, não talvez deste layout da pista, mas gosta bastante desta pista. Vai ser complicado para alguns. Já vemos ali alguns. Vemos aqui o Thor, o Iron Doctor, aqui no seu Lamborghini, aqui pelo monte fora. Ô Cruz, o Didico que escolheu a McLaren, cara. O Pedrinho pegou a Mercedes. Essa Mercedes aí, cara. SLR. SLR, isso que eu queria lembrar o nome dela para não falar errado. O Iron Doctor da Thor pegou uma Lamborghini, mas eu acho que agora ele vai trocar. O Thiago também tá com uma Lamborghini. Lamborghini bonita essa laranja aí, hein? Silveira vai de M3, essa daí, Silveira aí, né? Deixa eu ver. Se é o M3, se é o M4. É o M4. O Matheus pegou o Fordão. O João Soft saiu da sala, entretanto. Beleza, galera. Já tá aí. Já passou um minuto, hein, Cruz? Já passou um minutinho aí. Vamos logo lá. Mas aqui já não tem a ver com a sala, porque agora não foi alterada nada, nenhuma configuração da sala. E a Shirley lá nos comentários no YouTube tá falando assim: pista boa para ir na areia. Rally total. É, Shirley, acho que dá pra cortar aí uns traçados, uns pedacinhos, acho que dá pra cortar, hein? Não dá muito bem pra cortar porque eu tenho com avaliação grave, por atalho. Ah, é verdade. O Didico só já vai aqui com 18,9 segundos de penalização. Deve ter atalhado e bem. Vamos fazer aqui uma bordo do cara. Ó, o Didico, o patrão já tá sofrendo umas dificuldades aí, hein, Cruz? Vamos ver, vamos aqui dentro do carro dele, sentados no banco do passageiro. Se bem que este carro que ele está a conduzir. Aí vai. Se este carro que ele está a conduzir é o banco é central, não tem nem direito nem esquerda, é central mesmo. Cruz, e era exatamente isso que a gente queria provocar nessa iniciativa, né? O pessoal pode ser. Cara, o Didico, ele é um piloto bom, cara. É um piloto assim fantástico, é um dos melhores pilotos que a gente tem no Brasil. É um dos. E tá vendo que a gente tá vendo essas dificuldades aí. É exatamente isso que a gente quer provocar aqui nesse dia de hoje. Passar por todas as categorias e fazer o pessoal ter uma corrida, né? Ter uma corrida simples, assim, sem treino, sem aquela dedicação, sem estar ensaiado. É, isto é uma situação completamente nova para muitos dos pilotos. Carros novos, traçados novos, combinação entre carro e traçado novos. É, eu não estou a correr, mas acho que também não seria fácil dar uma volta inteira com estas configurações e com estes combos. Bacana, Cruz. Então vamos lá. Acho que já deu tempo, hein, Cruz? Dá pra dar startada, hein? Estava a ver só se entrava o João Soft, mas ele deve ter reiniciado o play. Depois começamos. Tem o OCR Boost. Temos aqui a Shirley Boost. Pedir socorro. A perguntar o que faz na pista. Diz. Já podemos, hein?
Vamos então iniciar. Já podemos iniciar. Está todo mundo na pista, está? Vamos iniciar. Agora que vamos ver, hein, Cruz? Vamos ver, o Cruz! O João quis escapar dessa pista, gente. É estratégia. Você rezou pela saída, agora olhe. Eu acho que a Chile vai ganhar, Cruz. Tem certeza, mano? Eu também tenho certeza que vou fazer uma repetição da Chile, vamos ver. Bora. Bora ganhar a areia no vidro. Caraca, tem um RX-7 na pista, cara. É do boost, meu. Godzilla na ponta. É, Chile vem cá na ponta. O RX-7. Vamos, Shirley, vamos, Shirley. Ai, que eu queimada. A garota. A Chile que tá com o capacete é do Hamilton, hein, cara. Sim, sim. Eu não sei se aí. A Chile queimou a largada. Já tomou a panca do Thiago. Calma, gente, eu não sei andar nisso aqui não, gente. Calma. Rapaz, esse carro é horrível. Meu binóculo bugou aqui, mas vamos lá. Quem tá na ponta é o Iron Doctor. O Thiago deu uma espalhada e jogou o boost pra fora. Cadê a Chile? Cadê a Chile? Vamos, Chile, força, garota. Olha, teve escapada lá, hein, Cruz. Vamos ver Silveira, o que aconteceu. Silveira escapou. Pega um replay aí. Silveira e mais um aqui também. A Shirley. Gente, esse carro é horrível. Ih, eles vinham todos juntos. Ah, o Iron Doctor da Thor já sumiu a ponta. Ferrari. E já deu uma escapada. Por que eu não peguei a Ferrari? Por que eu peguei esse lixo? Vamos lá. Thiago 5252 da Thor assumiu a primeira posição, Cruz. Ah, na volta dele vem o Didi. Entre os carros laranja. Dois carros laranja na ponta, bem lembrado, hein, cara. Eu acho que eu vou de na areia. Cara, o piloto que tá indo bem também é o Pedrinho, hein, cara. Olha o Pedrinho na bota aí, ó. O Pedrinho que traz o Mercedes SLR atrás. Rapaz, levantaram o cone pra tudo que é lado aqui, cara. Quem foi? Você viu aí? Vi. Eu vou aqui mesmo. Olha o Thor, cara. Olha o Thor, Thiago já abriu 800... É, eu ia falar quase um segundo, mas caiu agora. Meio segundo do Didico, hein? E agora temos aqui o Matheus a exagerar e a sair, então é fora de pista. Tô aqui, passeando, não sei. Tô aqui pra atrapalhar a galera. Sabe quem tô sentindo falta aqui nessa pista? Que acho que caiu, é o João Sof, né? O João Sof caiu, né, o Cruz? Ele entrou agora aqui na parte, deve ter, acho que deu tela azul. Ó. Só na próxima agora. Olha o Thiago, 1.3 do Didico. Vamos, Didico! Acelera essa jaca aí, fio! Não, olha o Pedrinho não, colando não. Atrás dele. O Pedrinho deve estar com aquele orgulho, né, cara? Querendo pegar o Didico a todo custo. Ah, esse carro não para não. Ó, grande recuperado do piloto da OCR, hein, Cruz? Ó, o boost, o Leandro... Não, mas ele está a pegar. Ô, Cruz. Está a ganhar tempo esse... para o Doctor. Esse carro de rally aí do boost ajuda nessa pista? Ah, pode ser sincero, acho que não. Não ajuda nenhum. Não? Eu vou na areia, eu juro que eu vou na areia. Mas ele tá fazendo um drift aqui, hein, cara. Tá fazendo. Esse carro é mesmo um carro drift. O formato que esse carro tem. Gente, eu não fiz nenhuma voz. Entendi. A Shirley tá sentindo dificuldades. O Shirley, não pode fazer isso, Shirley. Você tá roubando o Shirley. Ah, vamos pegar no replay. Pega no replay. Eu quero fazer a Shirley. Vamos ver. Shirley, você tá roubando o Shirley. Não pode. Que danadinha. Não fiz nada. Foi fiscalizada, hein, Shirley? E foi injetada. Eu não consigo. Ver de novo. Cruz. Olha, atalhou no meio da pista e foi injetada. A Shirley, vamos ver. Ó, oh, aí está. Matheus deu uma escapada. Matheus quase pegou os caras na contramão aqui, cara. Meu Deus do céu. Enquanto isso, lá na frente temos o Didi que já assumiu a liderança. Didico assumiu a liderança? É verdade, hein, cara. Se consegui, já não via tempo de apanhar. Não tá. Rapaz, bela recuperada do Didico, hein. Mas, ó, o Thor, Thiago 5252 e o Pedrinho estão de parabéns por estarem nesse circuito assim, se adaptaram rapidinho, já pegaram algumas referências e estão levando esses carros... Meu, na moral, esses carros... São ariscos para essa pista, né, Cruz?
Sim, os carros são bastante ariscos, são carros que se tracionam bastante. E olha o Matheus da. E não estamos habituados a andar com este tipo de carros, pois é muito desafiador. Não, não! Este errou. E o Matheus também errou, errou tudo. Vamos ver. E temos aqui o Matheus a talhar, vai ser ejetado, penso eu. Foi ejetado. Como anda aqui, gente? Andou a aprender com a Shirley. Vamos ver aqui. O Didico encontrou a Shirley ao contrário, você viu ali? Não, que estava a ver o replay da, do. Não vou bater mesmo, ele só fala meu nome. Quase que eles tiveram uma panca um com o outro. Eu não sei para onde eu tenho que ir. Leandro, não sei se você está a ouvir, mas a Shirley já ameaçou que você vai levar. Só fala o nome dela e só diz que ela está a roubar. Por isso, ela diz que está a ameaçar você. Ah, eu não vi, cara. Cadê? Não, eu estava a falar aqui na parte. Estava a falar que vai bater em você, que só fala mal dela. Ah, Shirley, mas é engraçado, Shirley. De... Desculpa, meu bem. Você só fala de mim. É que foi tão engraçado ela cortar. É que ela errou, ela falou, deixa eu pegar esse caminho aqui. Eu não sei se ela fez de propósito. Gente, eu peguei porque a querer. Pista, tipo assim, ela ramifica, né? Ela faz duas, vai um segmento pra um lado e pro outro. Eu não sei se ela se confundiu e pegou uma alça de acesso achando que era a pista. Não sei. Mas foi engraçado. O Silveira parece que levou o meu carro, mas já está muito arranhado. Isto não pode ser assim. Tem que começar a andar com o carro direitinho. Cruz, eu acho que o Didico pegou a manha da pista, ele tá com uma flecha, hein, cara. Passou no último setor ali. Eu vou mudar de carro. Rapaz, o homem passou no último setor ali no zigue-zague lá. Já uma flecha. Já apanhou a manha da pista, já entrou na última volta. Está. É. Ai, não acaba, não. E olha o Pedrinho aí na captura do Thiago, hein, cara. É que agora eles se deram. Se distanciaram aí um do outro. Acaba! O Matheus foi comprar um terrenão, tava bem. Interior do carro do Pedrinho, que é espetacular. De lembrar que esses carros são carros de rua. São carros que têm os interiores com o carro de origem. Exato. Cara, mas. Deixa eu ver, todos os carros aqui tá machucado, né, ô Cruz? É. Todos tomaram porrada. Não, está aqui o que está muito direitinho, deixa eu ver, é o do Iron Doctor. É, o Iron Doctor. O meu carro está direitinho. Não tem nenhum arranhão, o Iron Doctor. Eu acho que o Boost também, cara. Não, tem umas arranhadinhas aqui na traseira. Tem umas arranhadinhas, deixa eu ver aqui o da Shirley. Vamos ver o da Shirley, que não tem nada que não esteja arranhado. Também está bom. O do Didi que está amassado a traseira. O Didi está a traseira amassada, não sei quem foi que lhe bateu. Provavelmente traça da Shirley, não sei. Ah, que coisa! Vem Didico pra vitória, hein, Cruz? Vem Didico pra vitória! Pra vitória. Pá, pá, pá! Vai Didico! Mais uma pra coleção. O Thiago, em terceiro, o Thiago em cima dele. Temos o Matheus mais uma vez a talhar. No meio do monte. Temos o Silveira e o Matheus a passar à direita. Vai Matheus. Ó o Matheus cortando, ó. Safadinho, aí, ó. Cara. É, eu vou habilitar ele o áudio pega, dos caras, né? Aqui Mateus? Na party pra escutar eles. O Matheus ele não pega, Mateus, né? Cortando, vai né? Ser, não, vai ser. Tá, apagar, tá aqui, ó. O Matheus vai ser penalizado pela equipe. Tá, a equipe não ensinou a talhar, ensinou a andar pra frente. Não vem por lado. Tá tudo. Habilitei o áudio de todo mundo agora aí. É, que negócio, né? É esse, Chico? Aham. Eu se corto, todo mundo olha. Agora o Matheus pode cortou. Cortar. Não, o Matheus cortou, eu falei. Mostrei aqui, o Matheus já cortar. Eu queria o Willow, mas não isso. Cara, você arrasou. Não arrasou, foi para o Willow certo. Não é essa pista, Chile, que você curte? Tá. A Chile caiu. Ó o Matheus, cara. Matheus, o que aconteceu, Matheus? Ford GT aí, cara. Caraca, velho, tá de pinga de chuva aqui. Sim, cara, tá planando terreno, Matheus. Não, comprei um cortador de grama, comprei um carro, velho. Lembrar que também na configuração da sala também temos com um pneu super suave. Cara, não resolveu nada, Cruz. Pegou essa pista aqui que tem mais areia do que asfalto e não vai a culpa. A culpa é da Chile, ela só apanhou 36 segundos de penal, também não é muito. Não, não é muito. Olha, o Thiago saltou ali no cone. Ô Cruz, e aí, Cruz? Alguma pergunta pra galera?
É, digam-me o que é que estão a achar destas combos completamente aleatórios e difíceis de segurar o carro na pista. Cruz, isso no YouTube. Honesto, por que você faz isso, cara? Eu não sei de culpa nenhuma. Quem tem culpa é a roleta, não sou eu. Tira a roleta, cara. Tira a roleta. Que mané, tira a roleta, Matheus. Não, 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 não. Fui pegar o Ford GT pra homenagear o Mano. E agora aí. É kart 24 horas. 24 horas, vamos ver o que é que vai sair. Pode sair. Oh, Cruz, não metas kart 24 horas. Não sou, pá, não sou eu que escolho. Não sou eu que escolho. Não metas, oh, Cruz. A Shirley diz que bugou a internet dela. Por isso é que ela caiu aqui da parte. Caiu da pare. Ela já tinha dito no início da transmissão que estava com problemas lá na parte. Tempo menos a chegar. O homem disse que tinha compromissos, que ia tentar vir, e conseguiu vir. Que bom, cara, que bom. Seja bem-vindo, Mendes. Volta a roleta aí. Ó, o João Soft já voltou. Ei, é verdade, o João Soft já está na sala. Nos comentários, o J Concepts. Ih, olha o meu Nightbot já aqui a dar na cabeça ao Concepts. Não pode, coleguinha. Não pode. Ora bem, vamos então fazer aqui mais um sorteio, a ver que circuito vai sair. Oh, Cruz, o que é que o Jot Concepts fez? O que é que ele disse? De quê? Não, o que é que ele disse para o Nightbot? Mandou vários emojis, ele queixa-se. Agora vamos sortear primeiro o carro. Cruz, não está aparecendo na transmissão. Já vai aparecer. Ô Didico, você manja fazer drift aqui no Gran Turismo? Cara, manjo. Manja? Nossa, é piloto profissional e ainda é drift. Eu só sei pilotar, eu não sei fazer drift, sou horrível. Horrível. Categoria do carro, Grupo X. Mas tem que ser com pneu... De rua, né? Senão sim, sim, sim. É. Mas mesmo assim eu sou uma nódoa, Didico. Sou uma nódoa a fazer drift. Tem que treinar. É. Ora, vamos cá já avisar que lá. A categoria do carro que saiu foi Grupo X. Aí a Grupo X, olha, ó, Cruz, faz lá aquele esquema do mesmo vamos carro. Ver. Vamos ver qual vai ser a pista selecionada. Route X. Caralho, calma, para de rodar, velho. Sardanha, Wind Miles. Já correu lá, Didico? Aonde? Em Sardanha, Wind Miles, ou o que é? Ah, isso é rally. Não vai dar, não. Não vai dar, não. Vamos rolar de novo. Volta o GRX aí, se tiver só o carro, só muda o carro. Bora GRX de rally. Red Bull Ring. Saiu a pista de Red Bull Ring. Vamos. Olha, não é mal. Vai manter o rally é da hora, velho. É, mas não dá para com o Grupo X. Ora, Olha, rodava o carro. Não é mal essa pista aí, com grau X. Ora bem, então vocês disseram Red Bull, que em grau X, X? Em Grupo X tínhamos fazer o quê para estudar? Para ser igual para todos? Desinscrevam-se todos que é para não dar a tela azul. Boa, Pedrinho. Desinscrevam-se Vamos. Todos, pessoal. Aí você tá a ouvir, ó Leandro? Tá me ouvindo? Tô ouvindo, tá Pedrinho. Tá bom, ok. Eu não tô vendo aqui onde escolhemos a marca do Cruz, carro. Pode mudar aí, saiu todo mundo. Ô Cruz, coloca na tela aí pra mim. Coloca na tela do jogo, Cruz. Aquela tela cheia lá. Tem que ver uns vídeos de tutorial, cara, de setup pra drift. A gente pode fazer um campeonato de drift. Ó, Cruz, eu já volto, rapidinho. Valeu, até já. Beleza, galera, enquanto isso a gente tá aqui colocando aí as configurações da pista agora, que a gente foi sorteada. A galera aqui já tá descansando, acho que o Pedrinho já foi tomar uma água ou ele foi fazer um pipi. E aí aqui já vai colocar uma pista aqui pra gente correr. Enquanto isso, enquanto o Cruz tá colocando a pista lá... Pergunta. E aí, campeão da primeira rodada aí, o que você achou dessa pista aí, ô Didico?
Cara, eu nunca andei aqui. Foi a primeira vez e é uma pista bem complicada, né? Tem umas curvas bem fechadas, mas fui adaptando aí volta por volta e consegui aí manter um ritmo até razoável. Que bacana, velho. É isso que a gente queria, era causar esse impacto. Era fazer vocês Voltei, pegarem pessoal. uma experiência de uma pista que, sei lá, que vocês não tinham pensado em utilizar. Quem tava atrás de você era um piloto da Thor, né, cara? Eu não lembro qual que era. Era o Thiago. Thiago, 5252. E aí, Eu cruzou certo? estava aqui vendo, mas no grupo X não tem como Fortuna escolher também. o carro nem como limitar a potência do carro. Então Vai ser colocamos aberto? todos potência máxima e peso mínimo, por exemplo, estou só a dar um exemplo, no mesmo carro e assim fica igual para todos. Mas é O preciso que todos equilíbrio tenham o mesmo desviado, carro. mas é que não fica. Pois, aí está o problema. O equilíbrio de desempenho não funciona no grupo X. Ah, então a gente acabou de pegar uma falha na roleta. Não é na roleta, isto não é falha na roleta, é na falha do jogo. Do jogo, Você exato. não consegue fazer equilíbrio de desempenho nos carros do grupo X. Sorteia É. outra categoria. Vamos sortear outra categoria. Vamos aqui. A roleta de novo. Sofre GR3, não. GR3, GR3, N100, N100, N100. GR3. GR3, GR3, GR3. Ora, vamos cá. Kombi. Bump, corrida do Bump. GR3 Interlagos. Está a rodar, está a rodar. Vai daqui. É 800. Vamos correr da Aí, N800. N800. Só carro Ei. fedorento, cara. Vamos fazer Coloca 6. sem aero. pneu de rua. Pneu Nossa. esportivo de rua. O Ih, quê? vai ficar Anda melhor o legal. carro, ou Didico? Fica bem melhor. Ok. Vou experimentar. Não, mas vai, só se todo mundo for nesse pneu, né? Senão você vai ficar mais lento. Está toda a Ah, gente ok. desinscrita? Então, Cruz, ouviste o Didico? Ouvi, mas está toda a gente desinscrita? Tá sim, tá sim, Tá. tá sim. Pronto, então posso andar. Tá tudo, bora. Vamos que vamos. É Bah, assim, né, vamos que Didico? vamos. Desportivos suaves. Isso. Ok. Fica mais legal de guiar. Deixa-me ver se isto ficou com o Bob ativado. N800, eu acho que não tenho N800. Olha, Espera aí, tenho o aventador. não se inscrevam, não se inscrevam, saiam, por favor. Tenho o Ao colocar aventador. grupo X, sei o equilíbrio de desempenho. Pode Digo-vos pôr, isso. Cruz. Posso? Não tem ninguém inscrito, não. Pode pôr. Legal, Pronto, legal. tenho o aventador. Pode se inscrever, ó Cruz? Pode. Pode. Agora já se pode inscrever toda a gente. Pronto. Vamos lá embora. De lembrar também Pênaltis! aqui quem estiver a assistir à live que nós estamos a fazer uma transmissão em que um comentarista está em Portugal e o outro comentarista está no Brasil. E é uma coisa que nós estivemos a ver como é que se fazia e neste momento até acho que está a correr bastante bem. O Fred, cara. O Fred entrou também. Não é teu amigo, ó Cruz. Olha aí o teu amigo. Cuidado com ele. Chapuçone! Galera, eu vou mutar vocês. 5 minutinhos de aquecimento, tá? Vou mutar vocês, daqui a pouco eu volto. Ô João, agora conseguiu entrar. O João tá na party? Bom, tá todo mundo mutado. Agora a Cruz é com a gente. Vamos ver a galera aí. 5 minutinhos. Vamos ver quem tá no YouTube. Galera, vocês que estão assistindo aí, a gente tá. Olha, temos 12 likes, cara. Vamos ver quem que tá nos acompanhando aqui. Quem tá nos acompanhando aqui? Vamos ver os Nate carros, os Bolt? pilotos são Nate de banda. Bolt? Ou bem aqui o Pedrinho já de Lamborghini. Muito gosta de Boa Lamborghini, noite. porque será? O Didico também de Lamborghini, também de todo lado aqui com o carro, todo em drift. Sim, mas é o Aventador SV, é isso. Sim. O João Cruz. vai com Não, todos. você tá de Dois veneno, não, Lamborghini, Lamborghini? Cruz. Veneno ou não? Ah, tá ok. É o mesmo. É igual. A subida Temos do Pedrinho é uma igual. veneno. Três Lamborghini, tem uma veneno na pista, hein, cara. Thor Thiago, que anda com a veneno. Cara, Temos o o Matheus Matheus, Ford pegou GT. outro Ford GT, Outro Ford cara. GT. Quero ver se ele sair na ZGT o Ford, se ele vai levar. Cara, olha o carro do Mendes, cara, que bacana, meu. É uma Temos o Ferrari, não Mendes. é? É É uma uma Ferrari. LaFerrari. É uma Ferrari. Se puder, depois Leandro, adicione também o Mendes já à parte, que ele acho que está na parte. Tá sim, tá Tá? todo mundo adicionado. E o Guts sacou. Será? Deixa eu ver.
parece, o Aston Martin. A Shirley voltou. Shirley voltou, dona Shirley. E o Silveira? O Silveira tá com. O Silveira tá com um Aston Martin também. Ele tá igual o Boost. Era um Doctor. Lamborghini. Eu acho que é a mesma Lamborghini que ele utilizou agora anteriormente, hein? É o Huracan. Não é. Caraca, a mesma, não é Lamborghini. Categoria, outra. E temos o Freddy. O Fred, ele não tá no grupo que a gente marcou, mas o que você acha, Cruz? Vamos deixar ele aí. Sim, sim. É um forfã, então. Já vão ver o que é um forfã com o Fred. Já vão a ver. A Shirley já sabe, a Shirley já conhece. Mas é que o Fred, eu digo assim, o Fred não sabe das regras, mas eu acho que ele vai se adaptar muito bem, cara. Sim, aqui também. Legal, Fred. Não dá muito para fugir das regras. Porque a sala está travada em termos de equilíbrio de desempenho e de categorias, por isso não dá muito. É só as regras, é só ser limpo na pista. Isso é só limpo, é só ser limpo na pista, Cruz, falou tudo. O João Soft também vai com o Aston Martin, cara. Temos aqui o. Bom. E o Didi, tudo Lamborghini, só Lamborghini. Deixa eu ver o Tiago que é o que anda com. Este interior deste Lamborghini é espetacular. Você consegue ver ali a textura da Alcântara no cockpit. Qual Lamborghini? Veneno, do Tiago. Ah, Veneno, né? Sim. E é diferente esses carros, né, Cruz? É diferente ver uma Lamborghini assim, normal, de uma Lamborghini da que a gente utiliza nos campeonatos, né, GT3. Sim, é gostoso de ver a Lamborghini normal, ela é cheia de botões, né, assim, cheia de... O cockpit bem compresso, é uma nave, né, cara? É. Leandro, vou só pedir a você que fique um pouquinho de frente da transmissão. Estão a ligar para aqui e eu tenho que atender mesmo esta chamada. Mas fiquei um pouquinho em frente à transmissão que já eu volto. Vou se calhar largar a corrida que já andaram. E vou largar tá joia, Cruz. A corrida para fazerem. Só estou com o Coro e você. E a Shirley está dentro. Está no minão, acho eu. Vai soltar já, Cruz? Já está na hora. Já pode soltar, já deu 5 minutos já. Galera, deu uns 5 minutinhos. Já volto, galera. Beleza, beleza, galera. Galera do YouTube aí, J Concept GT, boa noite. Ney Bult, boa noite. Pessoal do YouTube aí no chat, deixa aquele like, aquele curtir, que vai ajudar bastante nossa live aí. Obrigadão pela presença. Escrevam dúvidas e comentários que a gente vai responder. Olha quem tá na ponta, cara. É a Shirley que tá na ponta. De novo, a Shirley vai largar na primeiro? Como que a Shirley faz isso? Aquela larga em primeiro. Vamos lá, galera. Corrida vai. A gente vai startar. O Cruz tá no telefone. O Cruz tá no telefone na live. É muito louco esse Cruz. Mas vamos lá, galera. Startou, começou a prova. A Shirley deu aquela patinada, ficou um pouco pra trás. O Al Mendes assume a ponta aí com a sua lá Ferrari azul. Tirei pra não bater em ninguém, né? Ah, Shirley, tá certo. Vamos cá, Shirley, o que a gente tá falando. Olha o tanto que essa merda anda, velho. E ó, o Mendes assumiu a ponta aí, o Iron Doctor é o segundo, o Pedrinho é o terceiro, o Pedrinho deu aquelas... O João Soft segura, João Soft! O João Soft deu aquele drift. Segurou muito bem o carro. Didico é assume a segunda posição, o Pedrinho logo atrás dele aí. Já vem no encalço dele. Olha duas Lamborghini, uma lá da lado na outra ali. O Iron Doctor deu aquela perca de freio ali, deu um toque no Pedrinho. Quinto colocado é o Thiago. O Matheus deu errado, hein? O Matheus deu errado aqui. Não vai dar pra pegar no replay, porque o Cruz ele tá um pouco ausente, não dá pra pegar. Segura, Chile. Esse carro é pesado, hein, Chile? Esse carro é pesadão. O Matheus tá aqui na 18ª posição, o Boost. Logo na sequência, em 7º colocado aí é o Silveira. A frente dele aí é o João Soft. Olha o João Soft. Como que vem o João Soft, hein? O João Soft tá indo pressionando aí o Thiago.
E tão de parabéns a galera, viu? Parabéns aí vocês aí, porque se adaptaram bem rápido em 5 minutos aí e já estão tendo uma disputa limpa, né? Tem esses toques aí que acontecem, é normal, mas é uma disputa bem limpa, uma disputa bem legal. É normal ter esses toques por conta de falta de treino, falta de costume com o carro. Mas aí, estão se respeitando muito bem. E é isso aí, galera. Didico assume a primeira posição aí. O Mendes cai para terceiro e o Pedrinho é o segundo. Vem o Mendes aí com penalização. É o Pedrinho que tá com penalização. O Pedrinho tá com penalização. E olha o Mendes, olha como fala alta essa Ferrari do Mendes, cara. Vamos ver se segura no freio. Olha como falou alta Ferrari do Mendes, cara. O Pedrinho saiu mais forte. Assume a segunda posição. E quem tá na disputa aqui? Olha que o Wide tá se formando aqui, galera. Olha o Silveira como vem forte ali. Olha o Silveira com o carro todo ralado. Trocou posições aí com o João Sof, com o Iron Doctor. E aí o Silveira agora é o quinto colocado com esse carro. E é pesado esse carro, hein? É o Vulcan. Aston Martin Vulcan. Acho que é Vulcan, hein, galera? Bacana aí o Silveira. O João Sof no encalço dele, fazendo de tudo aí pra segurar esse carro, esse Aston Martin dele aí. Esse Aston Martin do João Sof, eu não vou lembrar o nome. É tanto carro novo nessa geração que eu não tô lembrando o nome. Minha geração 177. Tá na época do Gol, Gol Bola, Gol Chevette. Voltei. Esse carro aí tá muito novo pra mim, viu? Olha que bacana nessa curva aqui, ó. Olha o Iron Doctor tentando trazer o Lamborghini dele de volta. Cruz, tá bombando aqui, cara. Desculpa, mas isso, os negócios é assim mesmo, tem que ser na hora. Cruz. Uma coisa, curiosidade, Cruz, deixa eu comentar com você. A galera se adaptou bem rápido. Ó, já estamos na terceira volta. Tá tendo uns porta com porta, mas é algo de uma disputa limpa, saudável, não, sabe? Não, fabrica, não. Olha o Mendes ali sair. Olha o Mendes e o Pedrinho, hein, cara. Trocando farpas ali, PRBR e HP. Vamos ter que colocar aqui arranjar a maneira do carro do Zico. Começar a andar menos um bocadinho, que estão a andar muito carro. É, vamos começar a colocar lastro pro Didico? O que você acha? Não dá, né, Cruz? Não dá, não dá. Olha eu. Ora bem, está aqui o conceito, já deram uma sugestão que vai ser feita já na próxima pista, que é não vai haver treino. Não, vamos já dizer que não vai haver treino, vamos escolher a pista e o carro. Logo que ainda todos para a pista vai arrancar. Eu não tô treinando. E se por acaso, viu, tô pensando aqui, tá? Tô pensando, e se por um acaso a gente falar para todo mundo treinar, menos o Didico? Eu não tô treinando, hein? Mancada, né, Cruz? É mancada, coitado, mano. Não, tem que ser justo pra todo mundo. Não, tem que ser justo pra todo mundo. Ele é um bom piloto, mas vamos ser justos. Mas foi engraçado, não foi, Cruz? Foi engraçado, sim, senhor. E agora, ainda antes de mais, também queria agradecer aqui ao Concepts. Por causa de que, se isto está a ser possível, foi graças a ele, que esta roleta foi ele que me disponibilizou um trabalho que ele fez para... Opa, não. Um trabalho que ele fez para conseguir ter isto a funcionar tudo direitinho e me cedeu isso, e já quero agradecer. E legal, cara. E dizer-lhe para vir treinar, para vir para aqui também, porque não é só estar a comentar, também pode vir para aqui. Tem espaço. Ô Cruz, então o J Concept que está lá no YouTube, foi ele que foi o criador da roleta? Foi, sim. Pô, parabéns, hein, J Concept. Bacana a ideia, bacana a iniciativa. Rui. O Rui. Bacana, hein, Rui. Tamo junto, cara. Aí, fruto do trabalho do nosso amigo Rui aí, da J Concept GT. Olha, cara, o Mendes e o Pedrinho. O Cruz acabou de sair e foi atender o telefone de novo, então tô com vocês aqui. O Mendes e o... É, quem tá na operação de câmeras é o Cruz, né? Que eu tô só assistindo como secundário, então não vou conseguir mostrar pra vocês aí, vou só comentar aqui. Então vamos lá, o Didico tá em primeiro, o segundo é o Pedrinho, e tá numa batalha ferrenha com o Mendes, e o Mendes segura, Mendes! Olha como vem o Mendes aí, vindo de lado, o carro dele parece um Siri, cara, carro bonito, carro do Mendes aí. O Thor, Thiago, trazendo a Lamborghini Veneno. Thiago 5202 trazendo a Lamborghini Veneno aí. Tomar uma volta. Quinta colocação, vem o João Sof, né? Encalço dele aí, vem o Silveira da PRBR, trazendo o Aston Martin Vulcan.
E também outro Aston Martin Vulcan é o sétimo colocado, é o Boost, o Leandro, da OCR, Overcut Racing, e oitavo é o Thor. O Thor que largou na ponta, disputou e agora se distanciou um pouco do pelotão. Vem com a Lamborghini e o Huracan na oitava posição. O Matheus investiu aí no Ford GT e vem na nona posição aí, em décima posição, a Chile. A Chile que pegou um carro pesado, difícil, hein, Chile, esse carro aí pra essa pista, hein. Não sei se foi uma boa escolha, não. Um carro meio de rua, né? Um carro pra disputar com Lamborghini. Se bem que esse carro é um carro preparado, né? Esse carro é um carro da SEMA lá. É um Mustang. É um Mustang preparado. Mas ele é muito pesado, né, Chico? Acho que a Chico foi prejudicada aí com esse carro. Só tem oito. Mas, meu, por falar em Shirley, cara. Shirley é a única mulher do grid. É uma guerreira aí. Ela manda muito bem aí. Claro, tem grandes feras aqui na disputa desse grid, né? Mas a Shirley tá de parabéns aí. Ela mantém o carro na pista e ela é a nossa influencer nas corridas aí, feminina. Grande Shirley. Volta, Cruz, volta, Cruz. Volta, foi, Cruz. Foi. Precisamos trocar de câmera, a corrida já vai acabar, a gente tem que passar pelo grid. Não, foi na Olimpíadas, né? Vamos passar pelo grid aí, olha o Mendes na tela aí. Nossa, o Pedrinho deu uma escapada, Cruz. Vale a pena pegar no replay, hein, cara. Meu amigo, e o Mendes colou nele e foi uma... Cara, custou cara essa escapada do Pedrinho. Thiago tá com penalização, o Silveira tá ali no encalço dele. Sim. O Silveira tá mandando muito bem aí que esse... Que esse Aston Martin, hein, cara. Não, pera aí, rodada 6? Voltou o Cruz. Ah, sim, vá, vá. Voltou. Voltei. Não tá fácil. Meu Deus, eu tenho alguém na Cruz, minha a corrida escola? Tá bacana. Que isso, João. Tá bem pegada. Essa porra é rápida, cara. Olha lá como... Como escapou ali o Pedrinho. Não, segurou muito bem. Não. O João Soff assumiu a quarta posição aí. Entendi, eu aprendo. Bacana aí, tocou, galera. Tá tocou, finalizando a prova aí agora. Volta. Vamos ver como é que. Acho que já vai acabar, né? Já deu já a sexta volta corrida, já. Estamos a chegar aqui com o Didi. Estamos a chegar ao último setor da pista. Meu pai amado. Cara, o Mendes e o Pedrinho ficaram no encalço do Didico por 3 segundos. O Didico, assim, no meio que. Sabe? Não sobrou o Didico assim na pista. Ele não. É, você já muito na frente. Já disse que eu estava muito na frente e ia ter que andar sem treinar. Não. Eu fiquei feliz, assim, sabe? Porque, tipo assim, tá bem pegado, tá bem disputada assim a corrida, o Cruz. Sim, sim. E o Didico que ia chegar. Não deu aquele favoritismo, assim, sabe? Pedrinho em terceiro com um ponto no segundo final. Não, também vão. E vem o João Soares agora em quarto. Não, também vão. Em quinto temos o Thiago da Toro. Em sexto está a chegar o Silveira. Boa. Em sétimo o Gust. Em oitavo o Aaron Doctor. Em nono o Eben Mateus com o seu fora todo desgraçado. Coitado. Está pronto para ir para o abate. Meu, eu acho que o Matheus e a Shirley pegaram uns carros zoados pra essa pista, ô Cruz. Deixa eu habilitar o áudio deles aqui. Quero ver o que, que eles vão falar, mano. Mas por cara. Ilusão, velho. Leandro, você na sua parte pode deixar o áudio deles habilitado, que você ouve, mas não sai na transmissão. Se na minha é que eu tenho que habilitar ou desabilitar. Cara, não entendi isso, cara. Na parte, o som que sai na transmissão é o som que está a sair na minha parte e no meu micro, aqui. Não sei, eu até podia estar a ouvir música que não sai. Só sai o que você pessoal, vou ter que sair um pouco. Valeu, vou ter que sair, mas eu vou voltar daqui a pouco. Se estiver correndo aí, eu volto para a sala. Vamos estar de certeza volta absoluta, sim, por mano. Isso, venha lá. Ah, ok. Ah, até já. Alô, nada. Até já, amigo, até já. Valeu, pessoal. Eu não tomei valeu. Volta do Didico, gente. Eu não tomei volta. Eu não acredito. É o quê, Chile? Tô feliz, eu não tomei volta dele. Tá, já é uma vitória. Já é uma vitória, né, Chile?
Mandou bem, Shirley. Cês... Cara. Beleza, Cruz, vamos pra roleta? Beleza, vamos, deixa aqui ativar. Mano. Bonzinho. Vamos cá ver a próxima roleta. Antes de mais nada, vou fazer aqui uma coisa que o Conceptos me estava a dizer e tem razão. Que é. Breno, você está ouvindo fazer agora? Fazer grelha invertida. Vamos ver. Desinscreva-se. A próxima rodada. Desinscrever. Interagir. Vamos cá ver. O próximo grupo. Agora vamos ter grupo 1. Qual vai ser a pista? João. Oi. Tira a inscrição, Santa por Roa favor. A. O quê? Tira a inscrição. Cancela a inscrição, favor. João. Já está. Ah, cancelei aí. Já tirou. Vamos cá. Tá cancelado. Não tem ninguém na party. Não, agora tá tudo ok. Na party, quer dizer, Santa na inscrição. Roa. O que vem ali? Qual é a pista, Cruz? Credo, que pista é essa? Nunca vi falar, Shirley. É boa, tem 9 km, 477. Qual é o carro? Grupo 1. GR1. É, pista, acho GR1. Que é pista que tem a pista. Tinha que pegar uns carros bem lixo, cara. Tinha que pegar uns carros bem, bem lento. Que carro é esse, gente? O GR1? Cara, GR1 é aquele Cruz, que roda essa roleta direita, por favor. Partia usado na corrida anterior invertida, é como está, acho que conceitos. Já estava, é como está. Ô Chile, vê se não tá um carro pesado, hein, Chile. Eu só tinha aquele. Eu não tinha outra opção. Eu não tinha outro em 800. Vou colocar duas voltas. Ora, está todo mundo está inscrito? Tá, tá todo mundo fora. Tá todo mundo. Eu não faço ideia que pista é essa, gente. É uma pista que tem uma ponte, acho eu, se não me engano. Ô Cruz, coloca a tela do jogo. Já está, está por tempo. Joãozinho, vai com que carro? Ai! Escreve, ah, João, vai! Escreve todo mundo que arranca, é já para arrancar. Ó oh, João, vai Catara, vai. Vou de Alpine. Vou de quem? Alpine. Vai com o pai? Vou. Já estava esse é um ativado hoje. Ah, gente, eu vou com esse único que eu tenho aqui. Minha mãe mandou eu escolher esse daqui. Ah, eu vou com o que eu acho que ninguém vai. Vou de Hyundai. Ô Cruz, coloca aquela tela cheia na transmissão. Esta. Claro. Ai, gente, com qual eu vou? Ah, tudo bem, eu sou ruim mesmo, vou com qualquer um. A Chile é sempre reclamar. Eu sou ruim mesmo. Nossa, a curva é para a esquerda. Nossa. Entre todos, que é para dar início. O Pedrinho não falou isso, mano. O Pedrinho não falou isso, velho. Nossa, pensava que a pista era que a curva era para a direita. Sim, já vi. Falta entrar o Mendes e o Boost. Ó, João, abrandai um pouquinho. Eu já andei nessa nada, pista. Sai fora. Ah, João. És mauzinho. Para, mano. Mano, acho você que eu vou também. Correr uma acho que eu vou correr essa com vocês. Eu também sou? Eu sou a favor. Eu vou correr essa com vocês, hein, meu. Vou correr, hein. Comenta aí, faça vergonha junto comigo. Vou ficar. Eu sou ruim também, Chile. Eu sou muito então, ruim. Cara. Vem passar vergonha junto comigo. Nossa, esse carro é muito. Esquisitão, né? Bom, ele é bom. Não. O João parece que vai aí metido dentro de um ovo. Ele. Ô Chile, sim, passa calma. A marcha muito rápido, meu. João ainda não tá pronto pra nascer, é por isso que ainda tá. Vou colocar no automático. Cagar, pô. Ainda não estás pronto para nascer, ó, João. O Matheus abre um carro e parece um aranhão. Silveira está-me a bloquear, isso não é permitido. Isso é à direita a despedimento.
Ah, fi. Aí é briga de pai, fi. Já solta a cruz. Ô, louco, papai. Ah, não. Isso tem muita desvantagem. Olha o mergulho. Essa pista aqui é complicadíssima. Mas essa pista é legal pra esse carro. É. É. Já entrou. Por isso, aí vai. Rapaz, tô indo só pro muro, cara. Quantas voltas você botou, Cruz? Hã? Duas. Mano, volta de 3 minutos, velho. Então. Só 9 km, tem a pista. Epá, ele vai sempre em último, é impressionante isto. É sinal que ficaste bem antes. Está com o embrutego. Resultado repetido anterior do último aí. Para de chorar, Pedrinho. Para, né? É, daqui a pouco você passa. É sempre mesmo chorão, não é, João? É verdade. Chorão, é sempre mesmo, sempre Pedrinho. Por que esse negócio de queima de largada, gente? Eu não sei andar com isso, não. Tem que estar a carregar no freio e só pode largar quando desligar o semáforo. Aí, já perdi posição. Tá, porra, o carro híbrido. Vai embora. Jesus! Agora já percebi porque é que o Leandro quis correr a esta. Porque ele saiu na ponta, né? É, faz tempo. Saiu na ponta e ia sair logo uma bala. Olha, cara, o Matheus assustou com o meu carro, hein? O Matheus leva um carro com essa mosquita. Não é mosquita! Gente, essa pista aqui, olha, tá de parabéns. Quem desenhou? Pronto, já tá, o Matheus já foi. Foi pra Moreira. Só foi aqui, porta com porta, com o Silveira. Vamos ver aqui. Não, Matheus! Bora, Silveira, bora, chefe! Não, Matheus, eu tô chegando lá, né? Tô chegando lá. É um mosquitão, Chile, desculpa, velho. Eu juro que eu não tô vendo bosta nenhuma. Eu tô correndo com a câmera não, no bico, o mapa tá do lado. Vamos, Chile, vamos, fair play. Vaco, vem, Nossa senhora! Alguém bateu aí na frente. Era pra direita, Pedrinho. Olha, João, olha, João, João! Vai, João. Olha, João, opa! Minha nossa senhora. Olha o Silveira, mano. Foi o Leandro culpado. Ô, Pedrinho, era pra direita, Pedrinho. Porra, eu ia ultrapassar. Não, fica aí. Ah, era reto assim. Já rodou. Não. Tira um pequeno toque na minha transição. Ficaram todos no mesmo sítio. Acho que no carro que não batesse, passasse aí que não batesse. Ai, gente, esse carro não faz curva não. Credo. E neste momento temos aqui o Tiago a assumir a liderança, já a ser pressionado pelo Silveira. Quebra de motor! Que já foi ao muro. Que é o motor desses carros? Já está, já conseguimos ouvir aqui o Silveira a reclamar aqui pelo som da parte da Shirley. Oh, estão a ouvir? Já está a dizer que alguém não freou, por isso alguém atirou aquele fora da pista. Eu escutei. Eu também, por isso. O Silveira deu um belo lá. E olha que a gente tem ambiente separado. Vai ver a guerra em casa. E depois o pior é que ele vai ver a replay e foi a Shirley que o empurrou. Ô Joãozinho, tem pena de mim, eu nunca andei aqui. Nem eu. Última volta, vai, pai. Eu também. Eu já andei aqui já. Mas não foi bom, não. Meu carro quebrou o motor, gente. Esse som destes Mazdas é espetacular. Tô de parcial roxo. É tu, você e toda a gente. Agora temos o Tiago a passar para o segundo lugar e o Mendes assumiu a liderança da pista. Da corrida. Leandro em terceiro lugar. Olha, tá de parcial roxa.
aqui, vê-se quem anda com os carros e não anda. O Leandro, o híbrido dele já foi para o espaço. Meu, cê, mas, já sabe foi com graças. Mas já foi para o híbrido, ele não tem velocidade final de reta. Tem. Tem que saber usá-lo. Eu não sei, cara, ativar o treco lá. Tem que pôr o freio para trás e frear mais cedo e não a fundo. Que ele carrega o híbrido. Oh, o Cruz já está a dar uma aula de pilotagem. Tens de começar a pagar. E temos outra vez... Não, você não deve deixar a curva não, gente. Lugar. Ainda bem que o Cruz não está com a câmera no meu carro. Ainda bem que me avisou, tá que agora vou ver o replay então. Vou ver o replay, calma. Vamos mostrar o replay da Shirley. A ver o que se passou aqui. Está perdendo, filho. Só tem que me avisar que eu mostro aqui no replay. E vai pela grama. Você perdeu a minha quebra de motor. Foi verdade, Cruz, ele carrega mesmo. Eu sei. Gente. Eu estava a mostrar, era o Silveira, não estava a mostrar a Shirley. Vamos ver a Shirley, que ela disse que teve quebra de motor, vamos ver o que é que foi que se passou. Que é isso? Ué, peguei um segundo e meio! Peguei um segundo e meio de nada! Ah não, isto não é justo. A Shirley parece que leva o carro do Batman. Ai gente, oh João, não, oh, olha, olha como é que tu passaste. Oh João, isso não vale. Uma briga entre os dois, vai. Eu bati, Shirley, bati na parede. Quebra de motor? Todos é uma quebra dos... Quebrou uns negócios aqui. Não foi. Em segundo Mendes, terceiro João Só, quarto Pedrinho. Quebrou um negocinho, né? Quinto o Aaron Doctor, e sexto o Boost, e sétimo está a chegar o Leandro. Oitavo vem o Homem do Mosquito, veio o Mateus. Foi para a box. O Homem do Mosquito? Por que é o Homem do Mosquito? Eu não entendi isso daí, parece Cruz. Um carro, parece um mosquito. Ah, no nono temos o Silveira, que ele vai atacar o carro em cima de alguém, agora ao acabar. Em cima da Shirley. E em décimo está a chegar a Shirley com o carro do Batman, cheio de desenhos. O carro do Batman. Meu carro é lindo, tá? Mateus. Vou ter que ir à live do Silveira dizer-lhe que foi a Shirley que bateu nele. Vai lá, Cruz, vai lá. Cara, eu não imaginava que ia chegar em segundo. Eu pensei que ia ficar em terceiro, cara. Mas vamos lá. Cheguei bem. Vamos aqui avisar o Silveira só. Foi a Shirley que bateu nele. Oh João, você é sujo. Só passa quando o carro está fantasma. Não sabe ultrapassar quando não está. Sujo é você que tomou penal. Não, sujo é você. Só sabe ultrapassar na hora indevida. Eu vou dar uma treinada pra Copa Porsche, cara. Vou comer e vou dar uma corrida lá. Ok. Mas eu vou ver a live aqui, beleza? Mais tarde, se tiver tudo aí, eu vou entrar. Ô Matheus, e seu discípulo, cara? O Saavedra? Ah, é pai, né, mano? Acabou isso aí agora. O discípulo. O discípulo. É o discípulo do Matheus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ora bem. A sua câmara está parada, ó, Leandro. Minha câmera está parada. Mas ele só vai correr. Ó João, ó paneleiro, é para desinscrever, pá. Olha aí, ó. Que isso, Pedrinho? Ué? Você também não me chama disso? Chamei do quê? Não sei se posso falar, já que o Cruz está aí com o áudio. Fala logo, pô. Já dá, agora já dá. Paneleiro é quem bate panela aqui, velho. É de boa, velho. O Cruz, agora já tá aparecendo agora. Compartilha. Ô Cruz, compartilha sua tela do desliga, computador. Façam uma coisa só, desliga o seu... João, não sabe o que é paneleiro? Ô Cruz, compartilha a tela do seu computador. Que é paneleiro? É viado em português. Pá. Paneleiro do caralho. É você. Como é que você não sabe se eu já ensinei aos gajos da UDI? Já chega. Você ensinou eles, eu não sou mais da UDI. Já chega, okay. Que estamos online. Ora bem. Estamos ao vivo. Vamos então escolher o próximo. Lá. Falta o comentarista secundário do Brasil aí desinscrever. Opa, desculpa. Vamos aí. Vamos escolher aí o eu tipo queria carro. Comentar, ó Cruz, uma prova. Podes, ficas fora para podes comentar.
Não, mas eu queria também estar com a câmara aí no Skype. Ah, tá bem, isso tinha que ser com o tempo, não é agora? Olha, grupo 3. Olá! Vamos ver qual vai ser a pista. Vai sair, de certeza. No 24 horas. Vai ser o SAT. Não, ó, João, não. Ó, agora saiu aquela categoria que vocês são ratazana. GR3. Monte Panorama. Olá, Lamborghini! Lamborghini! Caraca. Vamos cá alterar isto. Monte Panorama. Monte Panorama. Ó, ora. Editar. Ó, João, agora é que vamos ver. Agora, João. Vamos nós. Chamou pro racha, hein, João? Eu vou rodar ele na primeira curva. Sujão. E a pista que a Chile gosta? Daqui do muro? Do muro? Não. 3 voltas? Ficará bem 3 voltas? Ah, bota 10. Ah, não. Ó, Cruz, anda a correr agora. Não vou nada. É que é 2 minutos, 2, 4, 6, já dá umas 3 voltas. O João vai de FR, de certeza. Não sei. Eu já sei que carro eu vou. Caraca, eu só vou correr de novo, hein, Cruz? Vou deixar vocês tudo liberado, o áudio de vocês, tá? Igual eu fiz na corrida anterior. O seu áudio, você pode liberar o áudio. Eu contei eu aqui, mas eu também tenho liberado. Que assim as pessoas também conseguem ver, ver a interação que nós temos entre nós aqui. Começou! O Boost foi jantar, diz que já volta mais daqui a pouco. A Shirley tá empolgada com esse... Caramba! Ih, é verdade. Então, esta pista tem um horário à noite, não tem? Não precisa desinscrever. Não, vamos colocar aí à noite, ó, Cruz. Não precisa desescrever para mudar horário, eu já fiz isso. Vamos testar, a ver se não vai tudo abaixo. PAM! Eu também não dá, não tem nenhum à noite. Tem à noite, 10 horas. Não, só tem 18 e 15, não tem mais, 10 horas. Ai, vai de NSX. 18 e 15 ou 5 e 30 da madrugada. Tem à noite, sim, ela mesmo. Tem no... Que isso? Que meia da manhã! Deu tela azul? Não deu, não. Deu tela azul pra tu? Não. Carregou pra você já? Já carregou. Acabou de carregar agora mesmo. Pra mim. Calma, tá carregando. Pra mim ainda não carregou. Ah, já tá carregou agora. Não mudou nada! Não mudou nada, só um sol que vai vir assim na nossa casa. Não tem à noite já. Aqui não tem à noite, meu. Não aparece. Tem sim. Não tem, mais tarde tem. Então. Mais tarde tem aqui, é 18h15. Tem à noite sim. Tem à noite, 18h15 é de noite então, Cruz. Só se for, porque mais, não tem mais tarde 18h15. E 18h15 soalheiro. Não tem mais. Boa noite, Rafael, está bem? Tudo bem? Pode. Eita, que ora, fixe! O Boost foi comer. Posso convidar? Pode, claro. Está ouvindo, Tiago? Não sei se você está na party. Que eu fiz? Meu carro perdeu o controle. Tor, Tiago, claro. Tá bugado. Meu. Você pisou na terra na hora de frear. É. Acho que sim. Pisei. Agora vamos só esperar a ver se o Tor Tiago. Agora é o sol ali, nossa! Subida do desespero. Que isso, gemidão? Na frente do João Sof nada? Quê? Caiu no gemidão. Do João Sof? Quem? Alguém caiu e chutei o gemidão? Não, isso foi o filho do Matheus. Nossa senhora! A Rafinha. Olha, o que é que você foi falar?
meu carro tá horrível. Ó, oh, João, você é... Olha, João leva o carro... O João leva o carro do Fênix. Carro do Fênix é o meu carro na fila, sai fora. E o Pedrinho vai com o meu carro também, isto não pode ser assim. Não, isto é meu, vou na fila com isto. É, eu também vou na fila com eles todos. Agora não, vou largar atrás de novo. Entra na próxima, pronto. Se entra na próxima, deixa só, já está inscrito. Vai começar a corrida. Vamos se meu embora. Carro parar, eu agradeço. Peguei o carro errado. A Shirley vai ganhar isto. Vai arrancar à frente. Ó, João, se você me rodar, você vai levar porrada. Porrada? Não vai eu ficar na curva. É, de porradaria? O nosso comentarista também é aqui. Você não sabe correr, o que é porrada? Vou correr e comentar. Vou correr. O que é porrada? É luta, Cruz. Fight! Coloca a tela cheia, Cruz. Ah, pra não ser você, é. É, porque eu vou ficar parado aqui, ó. Eu vou ficar mudão. Ai, tô com Power Beer forte. Tô com o carro da Heineken. Vamos ver aqui o carro do Leandro. Segura o freio, X. Quando apagar, você solta. Ah, já arrancou, olha. Ai, burra. Panda! É quando apaga. É, eu não vi. Porra. Mas eu fiz de propósito. Ó, Leandro, não empurra o Silveira. Bom. Pode empurrar na reta pode, depois na curva que não convém. O Porsche do Silveira não anda, mano. Por isso que eu não peguei Porsche. O Desca. Tô jogando de controle, tá, galera? Ih, vai tudo embolado aqui à frente. Bora, Leandro! Tá devagar, Pedrinho? Tá indo bem. Tô com medo aqui de acelerar, velho. Nesse trecho da descida. É foda, mano. Vai tudo junto. Vai, Shirley. Vou colocar aqui. Um balanço de freio na frente. Ah, Lamborghini. Olha o Lamborghini do cara, velho. Parece que você não sabe como é que anda a Lamborghini, que não correu já com ela. Xiii, que não cabe tudo no mesmo sítio. O Pedrinho não pode ver um carro com o nome de cerveja que vai logo para cima dele. Ah, Cristo, vou lá. Ainda não tem idade para beber cerveja e já quer andar em cima dos carros da cerveja. Ah, Cristo. É mesmo, o Pedrinho bebe, cara, com 16 anos? Uma cerveja até que não é má, pá. Olha se o teu pai está a ouvir a live. Olha. Eu gosto de Superbock. Olha, é se o teu pai está a ouvir a live, fica sem o volante. O meu pai sabe. Eu não bebo. Eu não bebo assim, coisa. Coisa. Bebo só de vez em quando. E aí vai. Cheia, né? Aí com caralho. Que o homem da cerveja andava aqui aos esses. Agora vou ser conhecido como Pedrinho Cachaceiro. O homem de cerveja. E a Shirley, ande bem. Aí temos aqui a Shirley a subir um monte. Então, Joãozinho, onde é que andas? Dois lugares atrás de ti. Ah, tá interessante, tá mal. Bela ultrapassagem, galera! Adoro esta pista. A galera arregaçou o Leandrinho aqui, mano. Adoro esta pista.
E vai aqui a luta entre o Silveira e o Leandro. Também há aqui o João Sof e o Menos ao Cruz. E o porta com porta entre os dois. E o Menos a recolher. Meu carro não anda. Ele se arrasta. Oh, ao menos, você é de que divisão? Não está aqui o Mendes, é da 1, mas ele não está aqui. É da 1, né? Mendes é 1. É o homem de Nuro 24 horas. Vai, filho, vamos! Tá com... Meu, na moral, tá todo mundo de parabéns, porque... Tipo assim, tá todo mundo andando junto, tá ligado? Não, não. Todo mundo é muita gente. Ah, mas Chile, é que você pegou o carro errado, sabe o que você falou? Você pegou o carro errado. Mas é que eu gosto dele. Deixa ele. É que ele tá com ódio de mim, porque ele veio pra mim e eu não peguei ele. Agora ele tá com... Aí agora ele não... Não quer andar direito. Oh, Pedrinho, então, acelera! Não! Tô indo! Acelera, Pedrinho! Lá, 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 lá. Que o Cruz não põe a câmera em mim! A câmera na chuva, Cruz! Não, não, tá aqui, não. O Pedrinho está aqui a ser bastante pressionado! Não! João, não precisa então. Pôr a câmera em mim, eu tô bem, eu tô muito bem, tô viva, sobrevivi! A Chile tá mandando notícia! Ainda mexe o dedo do pé, por isso tá bom. Bora, João. Foi uma pequena pancada no muro, galera, mas eu tô viva. E vai. Filha da mãe. Tem pena ele. Mas grande ultrapassagem. Vamos descer a ladeira. Ah, oh, bebê chorando! É o Raptors Rafa! Aí está! Temos. Eu acho que ele quer participar também! Mendes, em quarto, o Aaron Doctor, em quinto, Thiago, em sexto, não pode Leandro. Mergulhar, ó sujão! Em sétimo, você ferrou muito cedo, velho! Eu não sei o ponto com o SS e sem setup, não sei o ponto! Em oitavo, está chegando a Chile, vamos ver! Curva. Isso board. Porque é o João Sof, já pensou se fosse o João Hard, aí, né? É, o João Sof é suave, no carro da Shirley. É Shirley, põe um mas braço fora bom, da foi janela, bom, foi bom. Vamos no onboard do seu carro. Bacana, gente, bacana, foi da hora. De repente, na segunda volta ali, tipo, todo mundo me passou, velho. É sinal que você ia frear tudo. É, acho que tá segurando todo mundo. O Matheus saiu da parte, o Rafinha estava a chorar. Ó, no YouTube aí a gente tá aqui com 10 pessoas assistindo, bacana galera, obrigado aí pela presença aí, deixa aquele like pra gente aí, pra fortalecer o canal aí. O HP, Rafael Davi, boa noite pessoal, boa noite Rafa, beleza, tamo junto galera. Vamos já já, a gente... pro próximo sorteio. A gente tá com vaga na sala, viu? A gente tá com vaga na sala nesse momento. Vocês que estão aí assistindo pelo YouTube, procura a nossa sala aqui e vem participar com a gente. Vamos pro sorteio, Cruz. Vamos pro sorteio. Vamos pular. Vamos pro sorteio. Então, nesse momento aí, o Cruz agora vai sortear. Grupo 3 novo. Vamos rodar. Bebendo aguinha. Grupo B. O que é grupo B? Grupo B é carros tipo rally. Carro de rally. Ai, é mesmo, pode crer. Vamos escolher o traçado. Só falta ver a pista de rally. Legal, cara. Mas isso que não... Tomara que não seja a pista de rally. Que dá pra correr rally na Toca, olha, né? Olha, okay. Cruz, olha a Silveira. Eu vi, olha eu vi. A Silveira. Já tá. Olha.
Temos que aprender com os erros. Temos que aprender todos com o erro. Não é lá o sticker, ó João, calma. Tá aqui, pariu. Ora bem, vamos cá então colocar. Grupo B. Apoiado. Ih, ó Leandro, isso foi para mim? Não, é só... É, tá certo. Vamos dividir a curva na moralzinha. F! A cadeira do Elsfire também foi F. Ô João, para onde é que foi a cadeira dele? Eu quero já está na casa dele já. Quer comprar. Não, mas já chegou, já está na casa dele. Essa pista não. Desculpa, estou a falar com o Elcio que eu quero comprar a cadeira dele. Não, mas já desinscreveu toda a gente? Se quiser, eu deixo você comprar a minha, Pedrinho. $2,000. Foto Pedrinho. Bora. 2 mil euros, Pedrinho. 2 mil euros? Ó, Cruz, faz-me aqui um financiamento. Eu? Dali, 2 mil euros. Qual carro vocês recomendam? Tá barato, tá. E a parte? Então o Mendes não está na parte? Vamos ver se o Mendes está aqui na qual parte. Qual carro vocês recomendam pra essa pista aí? Sei lá. Eu vou com o Ford. Eu vou com o que eu tenho aqui. Não sei. Cara, o HP Mendes não tá na party, mano? Será? Não eu sei. Ele, você disse que estava. Audi Subaru Genesis. Não, já está agora. Já adicionei. Qual que é o nickname dele? HP Mendes, já né? Já adicionei ele. Ah, gente, eu não sei que carro eu vou, não. Vai dar merda, vai. Cara, o Mendes não tava na party, ô Cruz? Ô João, não, esta não é tá... a pista do tudo combinado. Aqui agora a gente tava... também vai ter que combinar uma coisa. Vamos combinar que eu chego na sua frente. Não, isso não. O Mendes colou. E aí, Mendes, tudo bem? Aqui, agora eu tô aqui. Ah, boa gente, noite. Me dá um carro aí, foi uma dica. Eu sou ruim mesmo. Tá gostando, pegar, tá gostando do esquema, Mendes? Tá bom, na primeira eu dei uma roubada, que eu diminui uma lá Ferrari, eu fiquei meio culpado, eu deixei todo mundo passar, mas aí eu tentei empurrar o Pedrinho pra ver se ele chegava no DJ. Tá, mas isso... na sala ainda? Não, ele foi não, fazer qualquer foi... coisa, mas já volta. Já volta. Entendi. Não, eu só disse... pra saber que eu achei que ele tinha caído, só pra eu... mim. Mas... Não, eu disse que vem já aí pra tirar com você fora da pista. Tá, eu não sei andar nessa pista, eu não sei andar com esse carro, eu não sei andar... É sempre reta. É sempre reta, Shirley. Ah, é, isso aqui me dá pesadelo do desafio da Olimpíada, de relar no É verdade. Olha bem, falta entrar... Nossa, raiva aqui, cara. Falta entrar os dois pilotos da Thor e só. Onde anda? Mas quem anda aqui nessa pista, gente? Joga o... Só foi, né? Tudo pra frente e o 4x4 tudo pra trás. Que isso. É, Shirley, já viu que isso tem para você alterar a transmissão do carro? O que é 4x4? E a distribuição, da potência também pode alterar isso? Ah, eu não faço a menor ideia como... Ah, tá bom, já coloquei para frente, para trás... Agora é só andar. Ora bem, nenhum deles está aí no... Ai, um já entrou, ou não? Quem entrou já não segura fui. Segura na mão de Deus e vai. Os dois pilotos da Thor não estão aqui. Vamos iniciar. E depois eles entram na próxima. Qual que é o carro com a maior final, cara? Lamborghini. Tá. Meu Deus. Tá bom. O Thor Tiago não está aqui. Vamos iniciar, fica fora, vai na próxima. Afinal, é tão baixa que dá pra frear na placa de 50 quase. Ah, eu não sei fazer essa curva aqui não, Didi, não dá não, gente, essa curva aqui não dá. Eu vou tentar fazer esta com vocês, peraí. O cara já setou tempo, velho, como assim? Vamos lá, gente. Nesta vamos todos, que eu também vou.
Você também vai, Cruz? Vou. Olha. Olha, o chefe vai entrar. É isso aí, correr e comentar. Já não é a primeira vez, nem segunda, nem terceira. Não. É a quinta. Não. Quinta não é também. Isso é a quarta. Olha, gente, eu não... Ora, tá. Vou inspecionar aqui o João Sof. Vamos embora. Vamos embora. Tá bom tempo. Peraí, tem que fazer aqui, aí agora tem que... Gente, eu não sei... Ah! Ainda bem que iniciou. Ó, Cruz, vamos embora. Combinar uma coisa, tirar o João Sof para fora de pista. Tadinho. Cara. Eu vou arrancar à frente? Olha, é um cartão de já não arrancou na minha frente na última, eu sei que tava parado. Roubou. O João, já chega foste. Agora quer sentar na janelinha. É, então, já tá. Ah, eu esqueço que tem que ficar com o pé no freio. Nossa, eu tô vendo um carro passando aqui por mim. Não sei. Só dou tchau. Ai! Pra não acertar ninguém, eu... Mas ficou muito boazinha, gente. Eu deixo todo mundo passar. O João Sof tá aqui atrás de mim. O que, que eu faço, gente? Atira com ele fora da pista. Eu fora da pista. Ó, boa, deu final. Ai, eu sou boazinha demais. Eu deixo todo mundo passar. Isso, cara, eu não falei pra jogar ninguém pra fora, hein? Eu só tô aqui no meio, cara. Ai. Nossa, eu tô até que pronto. Nossa senhora, nossa, tá, rico, porra, cara. Go. Aqui é o trenzinho da alegria. Nossa, cadê o Cruz? Ah, não acredito. Não, eu acho que bati no Silveira sem querer. Rico, cara. Nossa, essa merece replay, vou até salvar o replay, mano. Salva aí, replay, salva. Trenzinho da alegria, mano. Cara. Mó trânsito, velho. Eu não tô indo. Bate. Ah, não acredito. Carrinho bate. Olha o Silveira a puxar pra fora do circuito. Cara, isso não é uma corrida, é um metrô, velho. Olha, ponteiro! Olha o Deus! Não tem nessa pista não, hein, gente? Olha! Caralho, isso, o Silveira ficou de lado, mano. O que aconteceu? É, vocês andam a tirar o Silveira fora da pista, depois ele chateia. O Silveira, ele ia rodar, velho. Aí eu escorei no paralama dele dianteiro e salvei ele, mano. Você matou outro no caminho lá. Alguém morreu. Shadow Realm pro cara. Olha, opa, tem um carro balançando na minha frente. Ai, morri! Outra vez? Por que é que isto parece um GR4? Não sei, mas anda-se bem com o carro. Pois anda, isso parece o GR4. O GR4 não é tão balançante assim não, cara. É louco. É que é... sei lá. Oi, caralho! Uma Kombi, um ônibus. Ainda bem que é só duas voltas, graças a Deus. Sorry, Thiago Fonix, o carro... Deus é bom. Escapou. Ô, João, sobe, tá na minha frente, o que eu faço? Atira com ele. Fora do circuito. Vê se consegues atirar ele pra fora do botão. Ele dando seta, olha, ó. Ah, bombado, velho. Opa, Jesus. Ô, Cruz, volta aqui. Já vou. Você fazer essa curva. Penalty. Não sei fazer, aí o moço. É a última passar, volta. Passou. O João Sof tá em terceiro, eu já vi isto em algum sítio. Vai ficar a travar alguém? Ó, João Sof, foi nesta pista, aqui não? Eu já vi em algum sítio. Foi nesta pista. Não. Eu já vi isto em algum sítio. Amo Silveira. Ih, só se vê faíscas. Por querer, mano. Caramba, cara. Daqui a bocado eu vou reclamar aí na parte da Shirley. Puta, Silveira, puta, foi culpa minha, mano. Um assassinato aquilo ali, cara. Premeditado, isso aí. Agora botavas por dentro, ó João. Puta, foi... mano, tô com... Bora, vai por dentro agora. Faz uma Bonelli.
Puta, mano. Combinado, combinado. Tá tudo combinado. Aqui, ó. Foi. Aqui o João só foi por dentro, o Bonelli foi por fora. O Igor Fraga passou os dois. É, eu até decorei a cena e tudo. E aqui foi onde o Bonelli disse tudo combinado. Não precisa bater? Não precisa, mas o guarda-reio tá ali e a gente bate. Oh, Chile, foi tudo combinado, este um segundo de penalização de João só, foi tudo combinado. A Chile ficou na frente do Silveira. É pá, fantástico, fabuloso. Chile, tira foto e partilha pela internet. Ele passou você ainda. Silveira, não foi por intenção, meu amigo, foi sem querer, cara. Agora o Silveira é que dá race quit. Depois desta corrida dá race quit. Cara, mas foi legal, não foi? Eu vou salvar o replay, mano. Eu gosto deste cara. Corrida... No metrô mesmo, cara. Eu bati em você, eu não gostei. Foi fazer o fair play. Ó, João, eu não ganhei por culpa tua. Olha, Silveira vai abusar nas orelhas. Deixa eu ouvir, ó, Cruz, deixa eu ouvir. O Silveira vai dar um choque agora, quer ver? Nossa. Mano, o que que o Silveira vai escrever, velho? Vai dizer, o Leandro, essa é a mesma coisa. Não é a champanhe, pista? Não é a champanhe, é o champanhe. Champanhe é um tipo de vinho feito na região de Champagne, na França. Então é. Ô, Chile, vai, como que é o vai ofender todo mundo, tô brincando. Vai mandar todo vai? Mundo. Ora, como que é o Silveira? O Silveira é calmo? Não, o Silveira não é calmo. O Silveira não é calmo. Não. Eu não já é. Até fechei a porta ali que eu não quero nem participar de nada. Também não. O Silveira já deve estar ali. Olha que. Eu não posso falar a palavra que o Cruz está em live. Qual é o carro? N100. Olha-me esta bosta, não sei o quê, não sabe dividir curva. Eu não enxergo. O Silveira está a escrever um testamento. Vai ser um ultimato. N100 com quê? Cuidado que o homem está a escrever um ultimato. Qual pista vai ser? Kyoto Yamagiwa mais Miyabi. Ih, com N100 nessa pista. O quê? N100. Como é que é? Sim. N100? Sim. Ai, nossa senhora, valha-me Deus, me acompanhe. Estou em live com várias testemunhas. Que estou correndo o mais correndo possível. Pronto, já está. Já está. Já. Já começa. É melhor só uma volta, não? N100 que tem 6 km. É melhor só uma volta. Volta porque eu nunca... É melhor uma só volta. Só uma volta já... que eu nunca andei nesse tracinho. Já estão todos inscritos? Não. Já. É, o Silveira tem que tirar a inscrição só. Ó, Silveira, calma. Ih, pronto. Calma. Preciso que ele se inscreva? Ai, gente, que descrição. Falta o Thor Rainbows. Quem? Já está tudo inscrito, não? Já. Estou de já. Boa. O Silveira diz que está de boa, mas por dentro deve estar um coragem. Não estava. Estava aqui um Thor Rims que não estava desinscrito. Mas vou dizer que não dei. É pá, eu estou lixado. Dan 100, eu nunca andei Dan 100. Agora que vai ser bonito. Agora, pela primeira vez. Ó, oh, João, me dá um descontozinho, por favor. Eu nunca dei, não sei. Eu nunca dei nessa pista, gente. Diz. Ai, meu Deus do céu, esta pista não. É... Atende o Skype, hein, Cruz. Acho que o Skype meu aqui caiu, cara. Quando você corre, cai. Gente, com que carro eu vou nessa pista? Ó, vou com o carro do Drift. Toyota. Carva de Kombi. Vou com o carro lá do videoclip do Gas. Eu vou com esse carrinho aqui, que eu acho bonitinho. É já, tá feito este carro. Tô pensando com qual que eu vou, hein. Mudou o micro. Eu não tenho muita escolha, não. Tchau, João. Se fosse diário, eu estaria roxo já. É uma volta só, né, Cruz? É, só uma volta. Sim.
Graças. Eu acho que tem que ser freio pra frente, né? Duas voltas, não é? Eu acho que tem que ser duas voltas, né, Shirley? Tanto faz o freio, bicho. Pode tirar o freio do carro, não vai precisar frear aqui, não. É, com uma lentidão destas não vai ser preciso. M100 não precisa frear nessa pista. Ah, ora bem, tá, falta só aqui o ACR Boost. É verdade, não precisa nem de freio. Tem, não, tem uma chicane, se não frear ela só morre. Mas acho que até lá não freia, não. Até lá não freia, não. Gente, o carro não anda. Não, eu não pisei no freio até agora, cara. Tô indo embora. Olha, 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 olha. E vai, olha, vai, o João também foi. Vai começar a corrida. Foi. Só para avisar que isto vai começar. Bora, Paulo. Puxa aí, Cruz. Bora. Não consegui rodar numa curva que não era para ter rodado. Bora, Josinho. Que carro que o João Sof vai, hein, meu? Vai de Golfão. Acho que ele tá de Fusca, né? Não, Golf, isso. O carro capotou, mano. Ué, foto, capotou? De Super Suave, o carro capotou? Deixa eu capotar. Caralho, o carro. Capotou, mano. Será que é possível? É sério? É dá, possível? Deixa eu capotar, Pedrinho. Se liga, ó. Ó, ó. Não precisa andar nessa pista. Nunca andou. Não, não capotou, velho. Vai virar, vira. Bom, vai virar, ó. Ai. Já não vai. Ai. Olha, não, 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 meu carro. Olha, não, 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 não. Ô, Cruz, essa aí você vai mostrar, né? É? Essa você vai mostrar, não vai? O quê? Na transmissão? Você vai correr? Vou correr. Ó, Cruz, mostra na transmissão esta desgraça. Mostra nós, Cruz. Mostra, mostra nós, Cruz. Mostra, quita da prova, ó, Cruz. Mostra, ah, mostra não, pra véio, nós. Não, velho, o carro foi de Miata. Roubou, roubou. Olha, Miata quem tá é roubado. Na frente. Quem é que tá de Miata? Não é o Miata ali, pô? É o cara, Miata, tem um hybrid aí, ó. Tem um hybrid aí, caralho. A gente tá correndo do Golfão e eles de híbrido. Segura ó, o freio, Chile. Uau, o cara veio com um rapaz. É, esqueça desse negócio chamado roubou, freio. Roubou, roubou. Miata é roubado. Ih, pé embaixo, parece que vai embarar. Ih, cara, não arranca. Bora remar? Relação peso potência, vambora. Eu não sei andar nessa coisa. Olha o João aí por fora, olha, olha o João. Olha o João, olha o João. Não, não vai passar. João com o golfinho. Vamos, carro. Sobe a ladeira. A Chile vai empurrada com quem? Quem é que vai? Eu não sei quem tá atrás de mim, mas... Não sei, eu tô dando umas travadas aqui. Sei que lute. A Chile vai aqui na luta que o João sofre. Ui! Ah, pois é! Aí, meu carro, aí! Oh, oh, não faz curva! Anda, João, acelera! Eu empurro, tá? Já foi, já foi! Olha eu, João, olha eu também! Não, roda, roda aí, karma! Olha, não, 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 não! Ai, morreu, cara, passei a terceira, o carro morreu. Caramba, o Silveira se fudeu aqui, mano. Outra vez? Ai, socorro! Não, mas não, ninguém bateu em ninguém, é que nós estamos. Ó, Cruz, tá lancheado. Já não sei nem que você sentou, mas eu tô aí. Tô aqui no meio, aqui, alguém batendo no meu carrinho. O João aqui do meu lado. Meu, estou à frente do João Sof, o que nossa, eu faço? Nossa, cortou no meio da curva, velho, quase que eu rodo. Isto é um momento histórico. A Chile tá à frente do João Sof. Não, tá atrás, passou. Tá atrás agora. Tá na luta, tá na luta. Não, o Pedrinho, não pode. Esse carro aqui é antigo, só pode usar um pé pra frear e acelerar, hein? Ai, vou rodar! Vou rodar! Ai, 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 ai. A Chile passou aqui com um gajo à minha frente. O que aconteceu, pai? Pá? A Shirley passou aqui, o carro todo lado à minha frente. Eu não consegui fazer um negócio da cor. Agora ele não sabe da ladeira. Olha o Jusso, ele já tá aviso. Bora! Só pode usar um pé, hein, Pedrinho? Ai, só pode usar um pé, tô tudo ruim. Chato. Bora, Toyota! Vou aqui atrás do Honda Fit. Nossa, que carro ruim! Vou bater!
Dale! Eu não sei como é que vocês conseguem fazer essas curvas. Olha! Confia! Confia! Confia amanhã! Olha o jogo! Toma! Box, toma! Ah, vai parar nos boxes! Vai parar nos boxes! Epa! Tu não vai? Que isso, cara? Meu carro não anda, simplesmente não anda. O carro não anda, ele arrasta-se. Olha, a Shirley vai ficar à frente. Ai não, a Shirley tem que ficar uma vez à frente do Silveira. Não, gente, eu não consigo, o carro ele. Agora o Silveira também vai reclamar. Então saímos daqui quando a Shirley ficar à frente do Silveira. Bora! Um dia, quem sabe, na próxima. Imagina N6 em Route X. Nossa, pista terrível. Silveira, nós pegamos uns carrinhos zicados, hein, meu? Vou dizer aqui ao Silveira que a Shirley está a dizer para tirar ele fora da pista. Eu... Olha, meu carro está arranhado. Onde é que está o Didi? Que eu quero Didi. A Shirley estava de Tchikachenko. Gostou, Shirley, de Tchikachenko? Não. Pior experiência do mundo. Nossa, que pista horrível. Cara pelão, pô, pegando o carro N200 aí pra gente. Quem? Ó, Silveira, calma. Quem? Ó, Silveira, leia aí. Todo mundo tem que pegar Fusquinha, Mini Cooper. Os caras vão de Miata. Miata é apelação, pô. Leia aí o que eu escrevi na sua live. Ó, Silveira, já, tem que ter calma. Já tem que ter calma ali com os coleguinhas. Tem que ter calma. Tirem a inscrição. Não, já começou a ler. Ah, tem que respeitar. Imagina o que é isso. Tudo piloto de liga aqui, mano. Tem que saber pelo menos dividir posição, mano. Claro, foi o que eu disse. Disse, vem. Tirem a inscrição. Por favor. Viu aí qual foi o pedido? Viu aí qual foi o pedido da Chile ou Silveira? Oi. Ora, nova categoria, kart. Ah, pois é! Kart, ah não! Kart não! Ah, pois é! Vamos ver qual vai ser o circuito. Vai ser no Nürburgring 24 horas, quer ver? Fala assim. Dá. Oi pra tia Shirley. Ela ficou na minha frente já, na corrida de GRB. Oi, tia Shirley. Não, você passou. É, Monza, oi. Kart. Tudo bem? Tudo. Monza de kart, vamos lá. Tudo bem com você? Sim. Beijo. Vou correr. Eu também vou correr, tá bom? Dá tchau. Tchau. Ah, mas kart e Monza, tá bom. É. Ah, pois é. Legal, amanhã a gente termina. E aí, qual que foi sorteado aí, essa parada kart, aí agora? Kart e Monza. Caralho, um kart Monza. É, gostoso, hein? Ah, deve ser uma beleza. É tudo reto, Shirley. Só tem poucas curvas. Sim. Vamos ver se a gente vai sair bem nessa. Monza com a primeira chicane ou sem? Com tudo. Com a chicane toda. Com a chicane toda, que é por caras ficarem uns em cima dos outros. Sem chicane, porra. Sem chinkane, porra. Sem chinkane, Cruz. Nossa, sem chinkane, Cruz. Com chinkane. Pronto. Não, Cruz. Eu é que sei. Porque de... Põe 100. Ora bem, uma volta que são 5 km ou duas? Então amor, eu vou de Fusca. 5 km, uma volta ou duas? Antes que ninguém diz nada, vai levar duas. Vai ser kart ou vai ser N100? Vai uma! Kart. Vai ser kart. Foi kart, o que kart. Saiu. Vamos lá. Duas voltinhas. Kart. Está tudo descrito da pista? Está tudo. Tá. Pode liberar. Ó, o Lucas está aqui no YouTube. Tá mandando um salve para nós aí. Ó. Boa noite, pessoal. Infelizmente não pude participar. É nós, Lucas. Tamo junto, cara. Ainda bem a tempo, Lucas. Se quiser, nós vamos estar aqui durante muito tempo. Ó, Cruz e Salazar. Tá aberto.
só chegar, só encostar aí com mas nós. Mas ele fez isso mesmo, gente. Ele... Não, gente. 24 horas deu 10 minutos de volta? Ele fez isso mesmo. Ó, Cruz, e o Salazar vem ou não? Não sei, não sei. Aí tem que pôr a utilização de cards. Ah. Fazer um negócio. Gente. Vamos que vamos, mandar aqui. Olha, carta aqui que vai ser. Anda, que vai ser na corrida. Ó, Joãozinho, anda. Não, não. Anda. Não, tristeza, anda. Tô aqui à tua espera. É, dá tempo, dá sim, Leobusti. Isto, enquanto eu não adormecer, podemos andar aqui. Já aqueceu o pneu aqui? Ô, Mendes, dá uma olhada no meu pneu, Mendes. Ô, Mendes, dá uma olhada aí, ó, meu pneu. É de chuva. Por que você tá com pneu de chuva, seu doido? Não sei, cara, não sai esse pneu, mano. Vai ser no outro mas carro. Ele tá com aderência normal, ele só tá bugado a imagem. É, ele tá bugado. Pô, que da hora, velho. Pneu radial com aderência de slick. É. Tá aí, hein? Tá o caralho. Ô, Pedrinho, nossa, esse corne que você jogou em mim aqui, cara. Vou lembrar disso aí. Eu vou lembrar corno, disso aí, hein? Eu tirei o corne na cabeça do Pedrinho. Eu tô na minha cara, mano. Eu vi, mano. O Pedrinho bateu, foi lá na cara do capacete do Mendes. Olha, não, vou voar! Passaste por cima daquilo? Nossa, saltei a chicana. Tu assalto. Ah, meu Deus. Tu assaltar a chicana ali. Vai começar. Sabe o que podemos fazer numa próxima? Ter umas pessoas certas e fazer... imagina, na live, estar no meio a transmissão e à volta ter as várias câmaras nossas a correr. Nos cockpits. O Cruz, não, é fazer que tipo um mosaico de cockpit assim. Sim, de, sim, de sim. Olha, né? Cruz, eu alinho nisso, eu alinho. Tá a ver, no meio, no centro está a transmissão. E à volta, ter vários mosaicos disso. O João Soft está em quarto? Como? O Shirley, quem que está em segundo? Quem que está em segundo, pessoal? É Shirley. É verdade, eu esqueço do freio. Pô, não estou vendo você na sala, Shirley. É Shirley que está em segundo. Ah, mas não tá fazendo diferença. Tô sempre em último. Ah, tá tudo a fugir do Baco. Oh, o Iron Dog tá com pneu de chuva aqui também, bugado. Vou passar reto, que é mais legal, mais divertido. Nossa! Alguém ficou. Alguém me empurrou. Foi Pedrinho. E deu um drift na minha testa. Vamos lá. Vamos fazer como fizemos há duas semanas. Ih, vocês vão ficando aí. Ah, eu também estou aqui atrás, ó Cruz, não te esqueças. Tá bem, mas nós já corremos de kart. Já sabemos qual é a estratégia de andar de kart. Então eu também vou com vocês. Ah, no 50, hein. Vamos, filho. Vamos, carrinho. Oh, não sobe carrinho. Na chiquinha, não. Ó, oh, Cruz, fogo! Que foi? Ei! Já rodou! Então, o Mendes disse-me para frear no 50. Freiei antes do 50. Não, gente, vai! Parei que a minha câmera já foi. Não. O meu volante até tira com a câmera as cambalhotas. Não! Ó, o Silveira, mano! Ó, Silveira, vai. Os caras desapareceram, mano. Olha, eu acho que o kart na grama ele anda melhor. O objetivo é apanhar o Pedrinho, mas não tá fácil. Não, filho. Não, filhinho, não. Porque eu fui falar. Olha, Joãozinho, então, João, o que aconteceu? Eu fui na zebra. Morri. Ô pessoal que tá em primeiro, por favor, menos. Segura o kart aí. Ah, Shirley vai aqui à frente. Não. Vai. Sou eu não. E o meu volante a autocontrolar-se no meio da curva? Ah, não é só o teu não. Ó, João, o meu volante autocontrolou-se, perdi vaca, anda cá. Vamos, Shirley. Eu tô tentando. Olha o Cruz!
que eu tenho, Cruz? Ô Cruz, eu tô te vendo que eu tô com a cabeça pra baixo aqui, velho. Um pessoal com o pneu bugado. Ô João, você quase foi, hein, João? Eu arrumei o Rungs. Pá, adoro ficar em último. Eu me divirto. Depois já arranquei em primeiro, a seguir. Eu tô com pena de chuva, hein? Pelo menos eu vou assistindo o pessoal da frente, ó. Olha, já vai aqui o nono, quem é o nono? E o oitavo, também vai aqui o Pedrinho, então. Embrulhei-me aqui com o Thor. Acho que puxei para fora do circuito, sem querer. Tu és que lá para capaz disso. Que é isso, o cara com pneu de chuva aqui, velho. O Doctor, que isso, o Raptors? Nossa, o Leandro, o Doctor, todo mundo com pneu. Os caras com pneu de chuva aqui, velho. Que eles estão esperando a chuva. Nossa! Eles estão achando que vai chover. Assim você me mata. Ia. Agora ele vai pro push. Olha o push, João, olha o push, olha o push. Sai fora. Não! Ah, mano, esse carro é doido. Ah. Fudeu. Fudeu. Nossa senhora. Tira o vácuo. Caralho, João, só vai falar na grama tirar o vácuo. Olha, mano, o Leandro quase me passou, mano. Eu voto pra ele continuar de kart, só que botar no oval. Não. Oval de kart. Não, oval de kart. Se vai ser oval, de oval, vamos logo de Fórmula 1, a gente faz um Indy aí, pô. Tá aqui o... Nossa. Kart tamanho família, pô. Temos aqui o Lúcio nos comentários a dizer que maluquice, kart em Monza. Foi o que calhou, Lúcio. A roleta que colheu assim, foi assim que se calhou. Que maluquice, kart e Monza. Mostra nós. É. Pô, e maluquice nisso. Culpa da roleta. Ô Cruz. Deixa. Aumenta a tela aí que eu vou dar uma saída, já volto. Valeu. Isso é o Leandro dizer que vai ao banheiro. Agora vamos cá. Próxima roleta dos carros. GR4. Vamos ver. Saiu o N800 de vez, mas já tinha saído. Vamos rolar outra. Aí eu acerto, quer ver? GRX também já saiu, vamos outra. N900. Aonde? N900. Vamos ver. Vamos selecionar a pista. Pista Red Bull Short. Nossa. E qual é o carro? Quase de Tsukuba. N900. Puta que pariu. Pedrinho. Aí na rota X sai N200. O N100. N100 já saiu, vá. Pedrinho. Engraçado. Não dá, né, cara? Pedrinho, sai da pista. Já saíste da pista? Já. Ô Pedrinho. Já. Então espera aí. Estou a selecionar aqui a pista. A Red Bull. Qual é a pista? Red Bull Circuito Curto. Red Bull Curto. É, foi o quê? N900? Deixa-me aqui ver. N900, correto. N900. Será que eu tenho esse carro? Uma volta, graças a Deus. E aí chegou o nosso brasileiro. Não, era a esposa. Não era ele.
Vamos ver aqui. Ih, eu só tenho dois carros, N900. Qual eu pego? Oh, ele tem mais do que eu não tenho nenhum. Charge. Eu também não veneno? Tenho nenhum óculos, vamos comentar a prova. Charge ou veneno? Dodge ou então, veneno? Bora, mas eu tenho veneno, porque é que não me aparece? Ah, eu vou de veneno. Eu vou pelo Cruz, que gosta de Lamborghini. Eu vou comentar a prova com o Cruz. Cruz, bota aí umas 4 voltas. Deixa-me ordenar aqui. 4 voltas não, tem que ser mais aqui, a pista é pequenina. Então 6, vá, umas 6. Era boa para ter saído kart, que eu punha lá a chuva. Oh, o viado já está com o Lamborghini. Olha, olha. Desqualificou o cara, hein? Não, não é você, ó, Shirley. Não é você. É o sujão. Eu só tenho essa opção ou vai um dodge. Vai dar bunda. Ah, ô, João. Ai, catar. Paneleiro. Né, paneleiro é você. Como você anda nessa pista? Já tenho o carro. Ah, esse carro vamos lá. Tem embreagem. Show de bola. Vamos lá. Inscrevam-se todos. Inscrevam-se aí, pessoal. Ah, é? Peraí, Lúcio, que eu não estou a ver que está em pequenino. Eu passei reto, gente. Muito obrigado, amigo. Ei, tem que participar aí quando puder. Não vai dar certo esse carro nessa pista, não. Assim, dá tendo isto a funcionar direito, dá para acertar pormenores. Não me preocupar tanto, ver se funciona, se não funciona. Eu já tomei uma volta. Já vimos que funciona carro. Mesmo. E ela não funciona, cara. Tipo, eu bato, ela dá volta tempo de trocar posição. De carro? Dá, dá. Ah, Cruz, eu vou trocar de carro. Olha o João Sofio Silveira. Bora, briga. Vocês estão marchando pra caralho, viu? Só estão voltando. Porra! 6 voltas, chegam? Bota uma cheta, ó. Mas não para, viu? 7 voltas. Não para o quê? Ah, vocês estão brincando, né? 7 voltas. Coloca uma seta, ó, Cruz. 5, tá bom. Nem 5, nem 7. Bom, 6. Pronto. 10. Que é para nem ficar da maneira de um, nem da maneira do outro. Falta entrar o Thor, o Pedrinho. O Pedrinho não vai entrar, não é? Não. Pedrinho não tem esse carro. Eu também não, mas arranjei-o. Vais correr, Ocruz? Vou. Comentas tu. Fui frear no ponto do kart. Tô achando que eu tô de kart. Comento eu? Sim. Olha agora. Então. Pronto, vou fazer de narrador. Pronto. Abortei. Então, se abortaste, já vou ligar a câmera outra vez. Estava aqui a parceira, em vez de aparecer o meu parceiro, estava a aparecer a parceira do meu parceiro. Percebeu? A parceira. Oh, Leandro, vou comentar a prova agora. Pô, vamos. Será que a gente consegue colocar o... Eu sei, Cruz, que depende de um tempo, mas será que a gente consegue colocar o Pedrinho? Yeah, eu não sei, né? Como é que se faz a chamada, a vida chamada para os dois ao mesmo tempo. Você tem que passar o e-mail do seu Skype para o Pedrinho. Já é, que isso o Pedrinho é muita tem complicação. Faz-te outra altura, com mais tempo. Caramba, então... gente, mas já desistiu. Nem ouviu, já desistiu. Já. Não, mas se quiserem eu ligo aqui o PC e pronto. Vai correr, Leandro. Instala-se aqui o Skype. Não, eu vou ainda já vai fazer ligar o PC. Vai correr, não, Leandro. Não, deixa. Não, vou, vai, mas ó. Não vai correr? Aí, deixa eu ir. Vou correr. Pensei que ia comentar com o Pedrinho. Leandro, eu vou já instalar correr, o Cruz? Skype. Vou. Instala aí. Instala no celular. Você vai correr, Cruz? Vou. Vai. Ai, gente, o carro então, não para na pista. Então, eu vou assistir. Ok, vamos lá então. Então vamos lá, Leandro, vamos comentar os dois. Isso. Mas você vai comentar? Vou. Ah, perdi minha chance. Já foste. Ah, o carro não para na pista, que ódio.
carro tá sendo controlado por vocês. Tem que frear, Shirley. Tem que frear mais cedo. Então vamos lá. Na primeira carro, posição gente, vai largar BRBR Shirley. Não, é o Cruz. Não sou eu, não. Em segundo, Shirley. Terceiro, Iron Doctor. Quarto, o Sujão. Quinto, Tiago. Sexto, o Silveira. Sétimo, HP Mendes. Vai ser dada a largada aqui no circuito de Red Bull Ring. Os pilotos já estão a postos. Tá, aí eu tenho que apertar o pé no freio e o carro não vai sair. E está dada a largada. Começa aqui a corrida. O cara já não tem, acho que é tudo. Ah, Pedrinho, o João só fudeu todo mundo ali, cara. É. Saiu na piroleta ali, saiu parecendo olha, um giro. Olha o bicho piroleta, olha, o João Sof já pula para o terceiro lugar. Oi, ai, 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 que não para. Opa, opa, vamos todos. Fomos todos lá dentro. Foram todos. Olha, temos aqui briga, João Sof e HP Mendes, os dois pilotos estão lado a lado. Dá a melhor para o João Sof, o piloto da Lamborghini. Mas o Mendes não desiste, vai no encalço, botou de lado, vamos ver o que vai acontecer. A Mendes está por terceiro, dentro, hein? João sofre por fora. Olha a Chile, olha a Chile. E Mendes faz ultrapassagem, bela manobra. Segura, Chile. Opa, olha o Cruz, vai bater, pegou na brita. Vamos ver aqui, o HP Mendes já abre aqui uma vantagem de 4 décimos, seguido por João Sof, Shirley. Shirley, surpreendentemente, está na terceira posição. Quarto, Iron Doctor. Quinto, Silveira. Vem aqui a sofrer a pressão do Thor Tiago 5252. Para, vai, colocou por dentro. Tivemos aqui alguns pilotos que escaparam. Deu uma escapada. Tiago faz ultrapassagem para cima do Silveira. João Sof não desiste. Continua no encalço do HP Mendes. Perdeu ali um pouquinho. Olha, a Shirley foi para o muro. 7 décimos. A Shirley errou, a Shirley errou. O piloto da Pro Race Brasil cometeu um erro. Não, foi o Cruz que me jogou para fora. Eu não. Vocês não viram. Ah. João Sof parece ter dado uma errada. Já vem aqui a 1.5 de distância do primeiro colocado, HP Mendes, que vem a pagar a punição. João Sof vai fazer a ultrapassagem. Rapaz, o Mendes pagou freando tudo, cara. Estacionou o carro. Freio não, pô. Tiago é o terceiro, Silveira em quarto, a 2 segundos. Quinto, Cruz. Sexto, Shirley. Sétimo, Iron Doctor, que cometeu um erro e está na última posição. O piloto da 2 segundos de penal ali, eu não ganhei 2 segundos ali nunca. Temos aqui a briga pelo primeiro lugar, HP Mendes, João Sof. Vamos ver o que é que estes dois pilotos conseguem nos proporcionar aqui. Dois pilotos de altíssima qualidade da primeira divisão da Liga ZGT. Aí vem HP só Mendes, pra... colocou por dentro. Só avisar vocês aí, quebra de motor. Opa! Quebra de motor! Shirley! É só pra atualizar, entendeu? Mas eu faço bem. HP Mendes segura, HP Mendes! Traseirou ali a sua McLaren F1, mas mesmo assim continua ali numa distância que permite apanhar o vácuo. João Sof dá uma escapada na primeira curva. Aí vem o caralho, Carlos Silveira que anda na reta. Ih! João Sof deu uma escapada, vai-lhe custar o primeiro lugar. Opa! HP Mendes freia o carro, espera pelo seu companheiro. Nossa, velho. É o companheiro. É o companheiro, então. É o companheiro de posição ali. Companheiro de posição é nova para mim, velho. Aí vem o HP Mendes. Continua ali na pressão sobre o João Sof. Duas voltas para o final. Vai agora ser uma volta. Não, assim, gente, o carro não faz tudo. Tiago é o terceiro, o quarto é o Cruz. O Mendes dando certo, hein? O Mendes dando certo, tá te pedindo passagem. Tem. O Silveira vem aqui no encalço do Cruz, parece ter recuperado algum tempo, agora perdeu, deu-lhe uma errada, já vem em segundo. O HP Mendes continua aqui na pressão sobre o João Sof. É. Vai dar grana, João, caralho. O negócio já não para, você não vai ficar sujando o pneu, cara. O sujão bloqueia a ultrapassagem do Mendes. Vamos ver se o Mendes vai se vingar aqui. O piloto da HP está a conduzir o McLaren F1. HP Mendes coloca por dentro, faz ali um zig-zag para alertar o João Sof. Aí vai a minha câmera, as camalhotas. É como, cara, o Cruz parece ter tido aqui alguns problemas. Caiu a câmera. A câmera caiu. Aí vai o HP Mendes para cima do sujão, faz ultrapassagem, última volta. Segura, Cruz. Verdade, já tá com defeito.
Vai tomar no cu, narrador. Olha que ainda falta uma volta. Eu pensei que já era a última. Eu pensei que já era a última volta. Me seguiu! Me seguiu ainda! Todo mundo perdeu pro Thiago. Sua puta. Não é possível, cara. Que feio. Olha, o Jusso vai do rei. O Jusso vai terminar a prova do rei. Vamos ver o piloto da gringa. É, mano. Caralho, o Cruzinho que mostrou aí. Ele vai, Jusso. HP Bento também vai se chutar na frente. Peraí que eu empurro. Peraí. Eita, não dá? Olha o Cruz. Bora, Cruz. Nossa, não vou fazer a curva. É pra aqui? Bate. É pra ali, pra onde vais? O Silveira tem quebra do motor. Jusso vai terminar nos boxes. Que feio, cara. Cruz junta-se à festa da ré. Eu vou pro box também. É ver o Silveira bate no lugar da rail. E está terminada a prova, vitória de Thor Tiago, 5252, bela prova do piloto da Thor. Olha, já me solta os botões. Eu fui no chat, João, eu fui ler tua mensagem pra lá no muro, cara. Já me soltou. Narrador, quando eu vi, eu tava lá já. Cara, essa foi sensacional, meu. Essa foi boa, essa aqui foi boa. Mano, essa foi engraçada, mano. Já me saltou um botão do volante, olha. O botão do da marcha atrás. Não puxa quando você anda de ré, não, João. O volante do Cruz desmonta. O meu já lhe saltou um botão. Não escutei, quem falou comigo? Eu estava a dizer que o meu volante saltou um botão. Olha isso, como é que ele conseguiu? Bem, vou meter o computador a carregar e vou instalar o Skype agora. Ai. Olha, não. Onde é que está o carregador do PC? Olha agora a minha vida. Vê se vê um carro decente agora, pelo amor de Deus. Vamos, já volto, vou procurar o carregador. Ok. Vamos pôr a roleta aqui a andar. Bote a roleta. Uma roleta decente. Já sobra um pouco, Carlos. Grupo 4. O pessoal daqui da minha live que curtiu a narração aí, hein, mano. Grupo 4. Grupo. Aí, falei que essa é a GR4? Vamos ver qual vai ser a pista. Cara, o Pedrinho narrando é o melhor, cara. Vai ser Rot X. Fuji. Nossa senhora, cruz credo. Desescrevam todos. Morrer. Falta o João. Vou passar não, a reta. Já foi. Ora, vamos cá por... Fuji. Ó, pessoal, eu em princípio não vou correr a próxima, que eu estou aqui a tratar de umas cenas do PC para instalar o Skype. Então não vais correr, fuja grupo 4. Eu vou correr. Então se calhar eu ainda vou correr, que eu estou aqui a carregar o PC. Bora. Ah, decidiu correr, né? O celular da Shirley está tocando. Não. Oh, Milton. Entrou o discípulo. Tem um celular aí no forrozinho aí. É o do João. 4 voltas ficará bom? Ou serão muitas? Nossa, muito. Pra mim, coloca 3, uma coloca volta 3. E fuja tá ótimo. Está tudo fora da pista? Tá. Sim. Vamos ver que carro eu vou pegar. GR4. Eu vou de Lamborghini. Fuji. Vamos de Lamborghini ou Mendes? Eu não, cara, que Lamborghini o quê? É carro ruim. É ruim nada, então, estamos habituados a ele. Já eu não me diga. Do campeonato, né? Deixa eu ver. Fuji. Ó, João, você vai de Audi aqui. NSX. É, os melhores é o Audi e o Renaultzinho, né? Que eu saiba. Olha, eu vou ter que ir de Renault, não tenho mais nenhum. Ah, vou fazer uma homenagem à minha antiga equipe, eu vou com o carro da McLaren. Ui, que eu vou mostrar isso ao Arnaldo. Ai,
gente? Que carro eu pego? Eu tenho tanto. Pode informar. É? Ô, Mendes, qual que era a sua antiga equipe, Kim? Desde quando eu te conheço, você tá na HP. Aí, ó. Dá uma olhada. Deixa eu ver. Brasília Virtual Racing. Desmantelou. Acho que durou um ano essa equipe aí. Olha. Acho que esse cara não tem nada a ver, mas... Como é que é o nome dele, cara? Cerrado. Acho que ele tá na... Ah, agora não sei pra qual equipe que ele foi, cara. Não pegou. Eu acho que eu peguei um carro errado. Peguei. Peraí, vamos que vamos. Mas eu vou com esse. Falta a Shirley, João Sof e eu. Tô escolhendo o carro, Joãozinho. Aí. Quem vê pensa que eu vou ganhar, né? Ó, oh, Pedrinho, este carro Lamborghini Grupo 4 anda mais com o Lamborghini Grupo 3. Não pode. Eu vou com essa aqui. Mas anda, em velocidade de ponta anda. Porra. Vai, Cruz, vou a última, pra jantar. Como é que compete com você nesse carro aí? Só falta entrar, já entraram todos, não? Foi todo mundo, Cruz, vai que eu vou a última. Já tá tudo dentro da pista? Tudo dentro. Tá tudo dentro de você. É, dentro de mim, você tá estar dentro de mim. Eu estou aqui nessa pista. Agora, que a primeira próxima temporada vão ter todos que aturar o Pedrinho, vai ser bonito. Né? Pedrinho dá eu bem. Vou ficar na segunda divisão com o um amigo Cruz. Ah, não, João, não. Vem pra um, cara, vem pra um. Olha, eu vou largar na pole position. E eu quase em último. Por quê? Olha, João, só arrebenta. Quem arrebentar o pedido na largada, eu dou coach de graça. Sacanagem. De graça, cara? João. Opa, pera aí. De graça eu quero. Também quero. Não, mas pra bater em você. Eu bato no Mendes. Vou ter que me buscar, hein? Nossa, o povo tá tudo passando. Passou, mais um, passou. Passa mais um, aí eu passo aqui, aí você freia aqui. Ó, oh, o Leandro, ó, já tá, o Leandro, já tá. Acho que eu já caí pra último, né? Não sei. Deixa. Ei, quem bateu? Mas foi o João, tá a ver, o cara começou a andar mais. Quem me bateu? A Shirley tem que dizer ao Silveira que ele está com um bocadinho de lag. Pouco, mas está. Mas pouco. Uhum. Meu carro não anda na reta, cara. Que tragédia, olha. Foi depois do Sirocco. Não, é como o meu. Está aqui o João a passar por mim por fora. Pô, perdi para um Sirocco, cara. McLaren mais devagar que o Sirocco. Isso aí. Vamos lá. Não tenho trauma dessa pista de Fuji. Não gosto dela, não. Bater ela na ZGT. Não vai, não. Vai, vai. Não vai, não. Vai, vai, já está lá. No calendário. É uma não das tá fixas. Não. Está assim. Não está, não. Depois vai ver. Não. Eu vou. Caramba, caramba. Me empurra aí, Silveira, por favor. Eu também preciso. Tá. O carro não anda, cara. Oi, o meu T7 Marcha está a me esquecer. Olha que reta longa, pelo amor de Deus. O Silveira não só não empurrou, como passou por você. Cara, o meu carro eu acho que é o mais lento do grid. Não, o meu também é. Aliás, não, você não. Sabe como é que é o meu. Ah, eu falei o que eu ia pegar é isso aí, porque essa aqui eu achei que era um pouquinho melhor, mas... Carro você tá, Cruz? Lamborghini. Lamborghini. Mas ainda tem, tem os pneus de chuva ainda. Aí eu posso pegar qualquer um, que eu vou estar sempre lá atrás. Não, não de pneu de chuva, Cruz. Não, tá brincando, né?
Acha que não dá para entrar na chuva nem quisesse. Ô juiz, pênalti, cortando a curva aqui. Não! Ai meu pai do céu. Ainda bem que não tem ninguém comigo. O Silveira é na luta com dois primeira divisão. Ah, pois é. Ainda bem que não tem ninguém comentando e mostrando câmera. Eu vou gravar as corridas todas, depois vou fazer uma montagem com as rodadas da Shirley. Best moments, Shirley Silveira, best moments. Eu é que não sei fazer isso, não fazia. Nossa, linda homenagem. Acabou com a minha carreira. O Siroco tá mal alcançar. Cara, nem no vácuo eu pego o carro. Aí, isso. Grande jogada. Incrível. 43,6. Eu fiz 46, não? Se era tão ruim, eu não tinha pego. Brincadeira. Já nesse já é bom. Eu tomo vantagem no vácuo, cara. Isso. Olha como eu tô longe do cara. Meu Deus, tô todo alien mesmo. O que eu tô fazendo aqui mesmo? Não sei. Se divertindo, o Chile? É, eu acho que sim. Só, vai só testando as categorias. Porque ganhar que é bom, fi. Já andou com ela, já andou com as categorias quase todas. Já. Didi que foi embora por quê? Porque ele não ia ganhar nada aqui. Ele vai ganhar, vai dar ele já vai. Todo mundo. Essa pista é horrível. Essa pista é o top, é só dar a mão e sair andando. Segura! Segura! Já era, vou perder. Não, vai longe de ainda. Se não fosse a reta, eu ficava à frente. Essa reta sem fim? 45-0. Ganhei uma do Cruz. Boa! Boa! Teve alguém que falou que cada vez que empurrasse o João, para de ver a live do Wells, pá! Deixa o homem em paz! Pois foi! Eu quero ver se tem vaga lá, vou lá treinar! Estamos aqui a saber onde é que anda o Concepts, o Rui, que a Sheila lembrou-se muito bem que disseste que ias fazer a donation cada vez que empurrasse a mim para fora da pista. E só a Shirley. Quem disse isso foi quem criou esta roleta, quem desenhou esta roleta para fazer aqui os sorteios. Ainda não saiu o donate e também ninguém empurrou o Cruz. Eu tentei, mas não deu certo. Tentaste, mas não deu. Tá muito longe, gente. Ora, vamos lá. Ora bem, Cruz, estou aqui a ligar a internet, vou agora instalar. Ok, vamos lá. E o Pedrinho está na saga do Skype lá. Rapaziada, eu vou treinar FI agora, valeu aí. Valeu, meu amigo. Obrigado. Valeu, obrigado, mano. Por ter estado aí conosco. Obrigado. Tamo junto, mano. Valeu. Depois de lá no grupo, aí já saiu. Já saiu. Ora, N400. N400, será que eu tenho carrinho? Tem. Fónix, eu não acredito nisto, é pá, gente, esta neta de nós, pá, ainda. Apetece-me parar um murro no meio do router, pá. Route X, N400. Ah, olha, não. O João só escreveu alguma coisa para ti, mas era qualquer coisa má que ficou em asteriscos e saiu. Não. Route X, N400, vamos lá. Não, mentira. Pois. Uma voltinha. Ô Chile, essa daí é de boa, Chile, é pra você. É sempre direito? Não. Vai ser a Chile que vai ganhar? Não, gente. Cruz tá instalando o Skype. Ok. Ô Pedrinho, desinscreve. Desinscreve. Ok. Ah, o Doctor vai sair também, eu acho. Mas eu não vou poder
Eu não vou poder correr e estar ao mesmo tempo no Skype, penso eu. Podes. Porque eu não tenho aqui mesas. Ah, pois, computador no chão? Ah, não dá no chão por causa da câmera. Não dá, pois. Rx. Pronto, Skype X, e agora o que é que eu faço? Já instalaste o Skype? Sim. Instalar, pronto, está a executar isto, extrair ficheiros. Vai ser esta, vai ser. Ah, ele tem que fazer, ele tem que habilitar o NDI lá no Skype dele, né, Cruz? Não sei se eu tenho que habilitar ou se é só eu habilitar. Loucura. Acho que eu é que tenho que habilitar. N400 ele também tem que habilitar. Acho que não, acho que é só quem transmite. Eu posso colocar o Cruz para fora? Pode conseguir. Oh, Cruz, eu não vou correr esta, estou aqui a tratar as cenas do... Ok. Ora, já podem entrar. Qual carro eu vou? Eu tenho um monte. Filha, pega o mais forte. Aí onde eu vou ver se ele é mais forte? Eu não faço a menor ideia. O N400 tenho 48 carros. Pega com menos asa. Audi? Challenger? A F40, eu acho, hein? Ora, Maserati? Você baixar ela... Mustang? 3-4%. Mas não dá pra baixar. Eu acho que eu vou de GT40. Ai, gostei dele. Eu vou de GT40. Se ele é bom, eu não sei. Mas eu gostei dele. Boa de carrinha. Boa de picape. Não. Ah, eu acho que esse daqui dá pra ir assim. Gente, vamos diminuir essa frente, porque essa frente tá muito alta, Fred. E pronto. Lerdeza em pessoa, não anda. Que passou? Meu carro não anda, gente. Eu tô com um probleminha no pedal. O freio aciona sozinho. Ô, Mendes, aspirado ou turbo aqui, mano? Cara, tanto faz. Pega com o câmbio mais longo, mano. Falta entrar o Silveira, o Leandro e eu. O turbo ajuda, mas... O balanço aleijou a minha Ferrari. Ela tá com 390 cavalos. Olha, vocês vão passar tudinho de mim, quer ver? Mas acho que ela dá 360. Se é por uma volta só, peguei um R8 aqui. Já é bom, tá também, tudo... não sei quanto que dá o câmbio dele. Vamos que vamos. Nossa, só tem 4 marchas esse carro, que lixo! Vai começar. Não, quero tocar de carro. Já foi. Agora já era. A minha deu 330 e morreu de quinta. Nossa, meu, são 4 marchas, gente. 4 marchas. Morri. Vai fazer falta essa marcha antiga. Não queria ser o cara chato que vai te contar, mas... Eu sei que vai fazer falta. Eu sei. Olha, Shirley, vai arrancar em primeiro outra vez. Então foi pegar um carro de 1966. Ele ainda me... Pronto, animador. Segura o freio, Chile. Só com o pé, hein, que não tem cavalo pra cortar o giro na hora. Aí, pronto. O carro não vai. Morreu. O meu pé tá afundado, eu vou quebrar o acelerador, o carro não foge anda. Não, Cruz. Não foge não, Cruz. Então, não consigo. Agora que começou a subir o giro do meu carro. Por que eu tô andando atrás de você? Fica fazendo um zigue-zague aí, pô. Aí, cheguei. Mas
sei porquê. Eu só escolho o carro errado, gente. Só escolho o carro errado. Caramba, o carro do... do Silveira é forte, hein, mano. É uma Lamborghini antiga. Sei lá que carro que é aquele, mano. Meu carro tá faltando marcha. Ô, Mendes, quando chegamos ao fim desta reta, fizemos mais de um quilômetro. Um carro anda mais, coitado. Ok, já tô pronto. Já tô pronto. Ok, qual ok. É o teu Skype? Tem que responder aí a princípio. Ricardo. Pera aí, com filho. Letra maiúscula no primeiro ou... Tanto faz, não. Pode pôr tudo pequeno. Ok. Ricardo. JC Cruz. Espaço JC? Não, é algum mail com espaço, diz-me. Ah, Ricardo JC Cruz. Obrigado por escolher o pior carro okay. do grid. Arroba hotmail.com. Ricardo JC underscore 2, és este? Não, não, não. Ricardo JC Cruz, arroba hotmail.com. Com as mãos. Mas espera lá, eu tenho que escrever isto aonde? Em cima, na pesquisa? No Skype? Hotmail.com. Certo? Eu nem chego no carro. Eu tenho que ir a todos? Tens que me adicionar? Ricardo JC Cruz com dois C's? Ou só com... Sim, com dois C's. Se é JC Cruz, com é com dois C's. E caralho, este no Baca que anda? Eu acho que vocês deveriam te não dar o pezinho do acelerador. Poxa, não. Eu acho, Shirley, que a gente... Não deu muito certo essa corrida aqui, não. Não. Ó, eu acho que daria certo se todo mundo fosse com o mesmo carro. Aham. Uhum. Todos pick-up. É, as Ferrari tá lá na frente, mano. Se eu soubesse, tinha pego a Ferrari também. Fui nessa bosta aqui. Ah, avisei, hein. Não confiou em mim? Nossa, que o Cruz, ódio. O Cruz confiou. Este carro não é N400, é N500. N400, tem 390 cavalos, é porque é N400. Pô. Porque você baixou, que ele é N500. Ah, você também. Ué. Sim, sim, por isso eu gosto de dizer, é que sei. Aí, gente, meu carro não anda. Ai, meu braço. Todo braço por quê? Pra que segurar o volante se ele vai reto? Esticar o braço dói. Você ontem, só depois no replay que vi, quando ia atrás de mim, ia me fazer sinal de luzes. Eu não vejo com a câmera que jogo, não podia fazer sinal de luz à vontade. Aqui pessoas, grupo e mensagens na lupinha? Sim. Pesquisar? Sim. Olha. Os carros estão tudo longe de mim. Cara, se o carro é igual... Arroba... Tá com balanço. Se eu fugir de você... Hotmail.com? Não parece que nada, caraças. Vamos encostar aqui de lado? Tirou de lado. Vamos encostar aqui a porta. Eu vou te mandar uma foto ao WhatsApp quando eu tirar o pneu, rapaz, tá maluco? Peguei o pior carro do grid. É bom que eu aprendo. Eu já não vou ao Skype apanhar uns 3 anos. Eu vou parar aqui. Ai. Ai. É com erro. Vamos gravar você? Que feio, cara. Não. Você que jogou para a direita e tocou na esquininha da minha frente. Já te mandei, ó, Cruz. Ok, ok. O que o Mendes está fazendo lá atrás? adivinha. Tá, porra. Ah, ela deu uma balançada muito escrota ali, não deu para salvar, não. Eu vi o gesto que você fez à minha frente. Ah, não sei o que aconteceu, não, pá. Não, você foi para a direita. E ao ir para a direita, tocou mesmo só com a esquininha na minha frente. Mara. Que eu ainda estava... Cara, ainda estava... Subindo. Eu ainda estava ao lado. Não, cara, eu não sei o que aconteceu, Cruz. Eu não fiz nada. Ela balançou um pouquinho e não... Não, mas quando balançou, foi porque você chegou o carro um bocadinho para a direita e tocou mesmo na esquina, no meu farol. Ainda não estava o carro, ainda não estava... Falei que ia furar meu pneu. Você furou meu pneu. E você não, foi ao gesto. Gente.
Tudo bem. Cai, boy. Quem? Olha como eu tô longe, que legal. Divertido isso. Quando cair o GR2, vai ser na pior pista. Você pode ter certeza. Vai, Silveira. Vamos, Silveira. Senhor. Que carro é esse, velho? Ah, uma Ferrari. Meu Jesus. Vamos, o Silveira é um carro de 1971. E o da Shirley é 1966. Se eu empurrar ele um pouco mais aqui, eu acho que vai voar uma biela, cara. Ai. Vamos sortear os próximos e vocês ficam a correr um pouco enquanto eu tento pôr aqui o Pedrinho na live. Acho que é a última que eu vou correr comigo. Cara, o meu carro tava chegando a 300 km por hora. Como é que esses caras estavam lá na frente daquele jeito? Os nossos estavam a dar 400 quase. 330, pô. Cara louco. E olha que eu tava te empurrando, hein, ô Leandro. É Silveira. É o Silveira? Sim. É, Leandro, é Leandro também, mas como tem muito Leandro, mano, aí... Ó, Cruz, vai lá. Já estou aqui. Peraí, o Silveira também chama Leandro? Sim, senhor. Sim, senhor. Caramba, essa eu não sabia, velho. Charato, legal. É. Mundo pequeno. Nome bonito. Vai, Watson. Você ainda não viu a face ainda, aí você se apaixona. Ô, cara! Eu quero saber do Pedrinho, mano. Cadê o Pedrinho na live? É, tá... eu também quero. Diz-me o teu e-mail, Pedrinho. Pedrinho, playerprocess@gmail.com. Essa geração, essa que geração. Que nós vamos sortear agora, hein, gente? Playerprocess67? Aham, Juliana, @gmail.com. Vira lá, só recebeste alguma coisa. Aham, recebi. Juliana, vem ver. Aceitar. A arte da Heloísa. 365 GTB4. Ah, eu queria ver a arte da Heloísa. Subiu em cima da mesa aqui pra cantar, Chico. Como é? O teu está a dar. Meu Deus. Mas o do Leandro acho que não está a dar, assim. Heloísa, você vai cair daí. Aí vai ficar aí você vai cantar. Ô, oh, Leandro, como é que se faz uma... Como é que se faz uma... Trilinha. Uma chamada com mais do que uma câmera? Não faz. Eu vou sair daqui. Ah. E aí você chama ele. Já está. Ó. Eu já tô aqui, ó, Leandro. Agora chama ele agora. Chama pra onde? Olha, podia ter pego meu sangue, né? Como eu sou burro. Você vai fazer chamada nele. Já está, já chamei, mas ao fazer isso, sai a sua. Então, agora você vai no OBS. Sim. E coloca. A dele. Podia ter pego esse carro. Pronto, mas não dá pra ter. Ou a dele. Ai, e a sua. Eu não peguei o áudio. Nossa, que bicho burro. A minha já desliguei aqui. Pois, já dei conta. Olha lá, Pedrinho, tu lá. Deixa eu ver. Eu acho que ele deveria ter pego o áudio. Ô, Cruz. Deixa. A minha já saiu daqui do Skype, certo? Já dei conta. Aqui estou eu. Deve até desligar o micro, verdade? Do Skype. Podia colocar um Skype e um Discord, né? Não, mas olha, dá o Pedrinho pra, parece, dá pra o Pedrinho mais... parece aqueles youtubers famosos, cara. Tem um cenário lá no fundo, ó. Né? Rapaz. Tá, galera, eu vou dar uma pausa. Como é que Luísa, é que ela quer o pai. Já vou. Ah, já tá, pronto, tá. Já, tá agora bom. Já tá. Olha aqui, tu em grande, olha aqui, ó. 1, 2, 3, olha ali. Deixa eu ver se tem delay na live. Já estás aberto ali? Não, ainda não. Ah, agora sim. Já estou. Vamos aqui, a rolar roletas outra vez. Escolher um carro. Olha, ao menos não deixar... Não vou poder é conduzir, pá. Porquê? Porque, olha lá como é que isto está. Eu estou com o PC em cima da mesa. E a mesa tem aqui a televisão. E então, eu não consigo. Tapa. O PC tapa. Uh-huh.
qual vai ser. Eu queria ver se arranjava para aqui alguma mesa ou alguma cadeira. Tipo assim, alta. Eu vou ver se consigo arranjar para aqui uma artimanha. Já volto. Acho que nós vamos ter que repetir, quer ver? Olha lá, ó. Card. Vamos ver. Card não. N700. N700. Agora, interagir. Rodar. Ei, cara! Blue Moon Bay Speedway. Não tá querendo deixar mensagem. Por isso que não falou. O quê? Blue Moon Bay. Não, um teste que eu tô fazendo aqui. Ah, ok. Blue Moon Bay Speedway é esta? Sim, é fixe. Qual era o carro, Shirley? NQ? 700. N700. Vamos lá então pôr. Agora vamos pôr aqui. Meu Deus. N700. Eu não tenho esse carro, não. Ah, mas do jeito que eu ganho na roleta do GT, eu devo ter. Blue Moon Bay. Bruno, um beijo de N700. Isso é isso, Pedrinho? Ah. Ele deve ter procurado uma cadeira, alguma coisa. Ele falou que foi ver se achava alguma coisa pra colocar alguma coisa em cima. Sim, sim. Ó, Silvia, estávamos aqui a falar, a próximo evento que eu faço a deste, sabe que ideia que eu tinha? Colocar, está a ver? Não sei se você viu como é que estava a minha transmissão, onde aparecem as câmaras dos dois. Ah, que carro que eu vou agora? Estava a pensar em colocar no centro, como aparece aqui às vezes no quando estamos para entrar para a pista. Eu acho que eu vou com ele. No centro, aparecer a transmissão da corrida e à volta, depois de eu ver como é que funciona isto tudo direito, à volta ter as câmaras dos vários pilotos a andar. Entendi, fazer uma moldura com os pilotos e no Sim. centro a pista. No centro a pista, a dar a transmissão, quem estiver a transmitir. E à volta, uhum. ter a câmera dos vários pilotos. O que acha da ideia? É, ideia boa, mano. Só que falar pra você, pra segurar todas as câmeras, tudo, vai puxar uma banda, hein? É, aqui, isso não é que é problema. O problema é o computador. É, também tem essa. Voltei, eu tô sofrendo vou testar aqui, mano. Isto agora. Ai. Tenho que ver, porque aquilo acho que há a maneira de ser do Discord e depois no Discord adicionar câmaras diferentes, logo no Discord. Vou ter que organizar isto. Neste caso agora está pelo Skype, não está pelo Discord. Desligados, Pedrinho? Não, eu estou aqui. Olha aqui. Agora já está bem. Não, mas um bocado não estava bem. Eu vou de Porsche Rosa agora. Consegui arranjar aqui uma artimanha. Ai. Já estava outra vez, vês? Eu nem sei o que é que vou. Também nem sei o que é que vou. Vou ser sincero. Vou de Forge GT. Aí eu tenho o Camaro. Ai Jesus, o que é que eu ia escolher? Olha com isso. Vai de Porsche Rosa. Ah, bati. Falta inscrever o Pedrinho só. Só falta eu. Ai, deixa eu ajudar isto aqui. Eu bati. Velocidade máxima 10, carai. E aí, Thiago? Beleza, mano? Vamos lá. Silveira, se tiver por aí alguém que queira vir jogar, que seja na sua live, que venha à vontade. Entre aqui. Para atirarem com você fora de pista, são sempre bem-vindos. O meu pessoal me respeita, pô. Tanto te respeita que até foi a Shirley que arrumou consigo logo na primeira corrida ou segunda. Não foi, mano. Eu tava em quarto lugar, eu tava em último, não foi ela não, mano. Onde é que tá o Leandro? Olha, o Leandro disse já vinha, deve ter ido comer qualquer coisa. Não, por aqui a gente tá num... Eu fui convidado hoje para um evento do Cruz Português. Rolando várias corridinhas aleatórias aqui. Ah, carros diferentes. Ah, correr com o Pedrinho nessa pista não tem graça.
Já passou piloto de presencial da FIA por aqui. É, só levando sacode, só. Sim, tava. Deixa eu me dar uma mensagem ao concept. E de resto, tudo, tudo lindo também, mano. Tá hoje em dia. O reflexo não tá em dia. Ó, 49. Ó, Cruz, eu vou te mandar, essa, né, eu vou te mandar como é que tá isto. Eu vou te mandar uma foto. Eu podia ganhar pois essa, né, gente? Chegando. E você, mano? Oh, como Mendes, é que você tá? Tô a ler a sua mensagem agora de mesmo. Boa? Como é? Tô lendo a sua mensagem agora. Bora, bora dar uma jogadinha com nós aqui também, pô. Que mensagem? É que você mandou, a dizer, ainda estão lá. Ah, não, agora já tô aqui. Eu sei, mas tô lendo só agora mesmo. Ora bem, eu me desmantelo. Mas eu não vou ganhar. Tô aqui a mandar mensagem ao Concepts a dizer que a Shirley já chamou por ele. A dizer que tem falta bicar dar os donations que disse que ia dar. É. Eu lembro. Esses dias aí também pra jogar. Ah, mas ele bem... falou que só ia dar donate quem jogasse o Cruz pra fora. E já fui poucas vezes pra lá. Ah, o Pedrinho tirando o carro do coisa só pra pegar a bola. Essa última curva aqui pra esse carrinho não tá muito boa, não. Pera aí. Vou botar pra frente aqui. Até solta. Oh, não, eu queria ganhar, Rui. Mas vocês não deixam. Boa, deita. Anda, mas já dá aqui uma volta. A Shirley está... Ó, Shirley. Pode falar agora que o Rui está aqui na party. Está na party não, está no chat do vídeo. Pegando a base de algumas pistas. A Shirley estava a dizer que... Joga pouco tempo, né, Thiago? A Shirley estava a dizer... Show, que tu disseste que ias dar donation se atirasse aqui fora da pista. E depois fugiste. Dispositivo, deixa eu mudar. Quantas voltas? São... Oh, Cruz, vê lá se está aí alguém a comentar. 6 notas que eu vi que você colocou. Está a comentar, eu estou a responder aqui. Não, eu digo no chat do YouTube. Está a comentar, eu vejo aqui. Está o Concepts. Tem alguém que vai deitar aqui, ó. É o Concepts. É esse, que foi ele que disse que dava donation, foi ele. Porra, o teu fanateca é da grosso, lá. Tem uma grossura aí. Caralho. Oh, Deus. Esse mundo não me deixa passar em dele. Olha ali o volante, dá para ver um bocadinho. O ar, vá. É onde? Olha aí, tua... Aí é quando viro? Não, dá para ver, ó. Estás a virar agora? Sim. Dá para ver? O volante é fixe, pá. Olha aqui, olha a grossura dele. Porra, tá bem, tá. Estás a ver? Nossa, na transmissão. Yeah. Isto parece da Fórmula 1. Parece é igual, olha aqui, olha a quantidade de patilhas que isto tem de cada lado. Porra. Eu nem sei se isto faz bem, se isto faz mal, mas olha, vou tirar o guarda do T300. Cadê o Cruz? Olha a quantidade, a quantidade de coisas que tem deste lado. Deste? E tem dos dois? Ah, ele está muito longe. E há a Fónix, tem boa de patilhas. Tem olha, três de cada lado? Olha aí, isto é o meu ar. Este é fixe de encaixar, que é só puxar aqui. Buscar yeah, o meu tem, aqui. O meu tem que se meter a... Pronto. Como é que se chama? Não sei como é que se chama. E yeah, a Fónix, é boa da top, teu volante. Isso é carbono mesmo, isto. Tem boa botões e o caraças. Agora para meter é só puxares e pronto. Já está. Já vai iniciar? Yeah. Já estou a conduzir. Já estão todos na sala, não? Eu já estou na pista. Já, só falta o Leandro. O Leandro deve ter ido comer qualquer coisa. Já vem, já vem. Pista. Já vem. Vamos lá então. Silvia, era bem alguém do que você estava a falar aí na sua party? Não.
Aí ele já foi, já saiu da parte já. Já está na outra. Não vem. Ok, ok. Cadê o Cruz? Tô procurando o Cruz. O Cruz está no box. Box. A equipe chamou e o Cruz obedeceu. E agora, Pedrinho, agora estás aí com o dedo português em cima de ti. Com o dedo brasileiro. Que está aí na frente. Brasileiro? Como assim? Sim, olha aí. Quem está na minha frente? Deixa eu ver. Na câmara tem um. Ai. Português e uma brasileira que estava, era a que estava no dentro. Agora sou português do Brasil, agora sou brasileiro. Arranca! Ah não, todo mundo passa de mim como se não houvesse amanhã. Porra, Cruz, esse forte que é uma potência. E carai, que a subeira passou aqui com uma vitesse. Carai, corre subeira, anda para um foguete. Vamos. Olha o Silvé. Que anda. Nossa, eu não consigo pegar nem o vácuo. Nossa, eu sou muito ruim. Tô freando, Cruz. Ah, pois tá, esse... Ai. Já foste. Já estou aqui. Bati, mas estou aqui. Porra! Deu uma esfregada no muro, mas está aqui. Queres que eu te empurre? Vais ver a velocidade para o teu carro, ele vai saltar um pistão. Bora! Placa de 100, hein? Placa de 100, pelo menos 12. Ai meu Deus! Ai que olha aí! Ai Jesus! Segura-te! Segura que não gasta o pneu, vambora! Bora! Porra, esse Ford GT tem cá uma potência lá, esquece! Sim, está triste isso aí. Eu não consigo apanhar a Silveira. Caralho, eu tinha esse carro, pá, porque é que não fui, pá? Já foste. Até saca a cavalo. Vocês querem fazer com o Ride. Bora, Pedrinho. Bora, mente. Gol. Corvette não anda. Deixa em bola, não. Isso aí não é um Corvette, pô, é um Camaro. Camaro? É, mas não é Corvette ainda dá pra dar uma compensada. Isso aí é Chevrolet, não é Corvette. É tudo GM. GM é uma bosta. Ó, bem. Isso. É esse mesmo. Deixa embora, não tá andando. Deu um motor pro cara e fiquei preso. Oh, caramba. E eu sigo em último. Mas tudo bem. Tô me divertindo. Olha o Cruz, ó Cruz, você é batista, pá. Pisa nesse Camaro, vambora. Nossa senhora. Jesus. Tá bem que tá gravado, né? Vou te abandonar, Pedrinho. E aqui? E esse também dá pra fazer igual, essa curva? Deixa eu ver. Não. Ah, carai! Oh, agora é que Silveira vai reclamar! Agora, olha! Ah, ele foi resetado! Não, resetado? Foi ele que saiu. Ah, ele saiu, ficou bravo. Ah, eu esperei ele ainda. Ah, agora eu vou tela azul, também. Ele tá falando que deu tela azul. Ah, olha, deu tela azul. Eu tô vendo aqui na live. Ah, que droga, cara. É que sim. Eu tô vendo aqui na live dele. Ó, oh, Pedrinho, vou-te passar, só para te avisar. Vais? Deu tela azul para ele, eu tô vendo aqui na live. Quantos segundos eu consigo tirar de vocês? Duas voltas? Caralho, fiquei transparente. Ih, tá tudo partido, cara. Pois estava a traseira com o caralho. O meu está tudo partido, agora dá-me um bocado a cair no muro. A tua mão também? A frente está toda desfeita. Dudes, você lembra que eu fui aqui sem ABS? Lembro. Também não tem que frear aqui? Não vai. É loucura. O Didico ainda volta? Eu disse que tá. Um dia, quem sabe?
Um dia, talvez, amanhã. Melhor volta vale ponto ou não, né? Quer apostar? Quer apostar que o meu bem já aí? Quanto vale? Ai! Ai, um mosquito! Me atrapalhou. Deu tela azul, Silveira? Não tá ouvindo. Você não tá ouvindo. Agora sim. Já saiu. Caramba, aí ele saiu. Tela azul. Tô mostrando ali na live. Já foi tela azul. E eu cheguei em último. Ah, tô chegou não. Não chegou. Chegou em quarto. Na minha tela parece que eu cheguei em terceiro, mas eu sei que o Mendes chegou na minha frente. Depois você não está vendo. Eu sou Elô. Olá, Luísa. Oi. Olá, Luísa. Olá. Quem? É o tio Cruz que está a falar. Ele está aqui. Onde está o pai? O papá? O papai está na cozinha com a mamãe. Ah, muito bem. E também que está na cozinha, correr. Se estivesse outro sítio ele ia dizer na mesma. Eu vou jogar! Eu tenho uma guitarra! Tem uma guitarra? Tenho. E você sabe tocar? Eu sei. Ah, muito bem. Muito bem, eu fiz um chazinho pro papai. É quê? Eu fiz um chazinho pro papai. Um chazinho pro papai. Foi um chazinho pro papai? Sim. Muito bem, pessoal, olha. Pessoal, é que o papai limite. Tava nervoso, ela fez um chazinho pra ele eu ficar calmo. Eu acho que eu vou. Vai lá, vai. Obrigado, muito pessoal. Muito obrigado pelo convite. Obrigado desculpa aí. Desculpa a demora pra chegar. Oh, não, problema, então. Temos qualquer tempo. Coisa aí na pista. Tranquilo. Isso foi legal a brincadeira. Não, foi bom, Mendes. Valeu. Depois, obrigado. Se fizermos valeu, outra, valeu se fizermos outra depois eu falo com você também. Manda um convite lá que eu apareço de novo. Achei bem pronto, legal sim. O entre no grupo, gente... naquilo que eu lhe mandei no chat. Luiz, deixa eles brincar, entre lá naquele grupo do WhatsApp. Vou olhar lá, eu esqueci de entrar. Eu sou bobo. Mas valeu. Daqui a pouco eu entro lá. Valeu, vou só comer alguma coisa e já mexo no seu humor. Mas valeu, pessoal. Valeu pela conta. Um abraço. Obrigado, Mendes. Obrigado. Até mais. Boa noite. Até mais. Boa noite. Falta N1000. N200. Não, N300 chegou agora. N300 chegou agora. Quer ver a pista? Ah, é o N300. Não, tô Tóquio Central Inner Loop. Tóquio Central. Não é má, Tóquio. Essa aí eu já andei algumas vezes. Pista, do... Já andei algumas vezes nessa pista. Eu não conheço. Ah, eu acho que eu conheço. Tóquio Central. Central. Loop interno. Tem 4 km. Eu acho que eu sei como é. Damos 3 voltecas, 4. Porra, já rodamos quase as categorias todas, ô Cruz. Já? Porra. Mas já estamos a jogar há umas horitas. E não parece, passa o tempo e o Cruz nem damos conta. É. Já 1:30, já estamos aqui desde quê? 11, 10, 10 e tal. 10 não, 9. 10 certas. Desde as 10. 10. Foi. Quando começamos a live eram para 10 certas. Aham. Meu Deus, que pista é essa? Socorro. Ui, enganei. Voltei. Vem volto. Pra pista. Já, tá mais calmo, né? Hã? Tomou um chazinho. Diz a Luísa que teve fazendo um chazinho pro papai. Ela pegou aqui o negócio. Você vê que menina danada? Tá, falaram aqui com o Titio Cruz. Vai chegar uma hora que ela vai começar a ligar o videogame sozinha, ô Chile. Ah, eu não duvido. Ixi, Maria, eu tenho um monte de... Ah, eu vou com esse. Ah, não, eu vou ter que ir com esse. Eu tenho 58 e não sei com qual vou. Já sei com qual vou. Sei, gente, mas é da zoeira, eu vou com esse aqui. Vocês que lute. Vamos que vamos. Toca a entrada na pista. Não. Eu vou com esse.
Este era um tipo de coisas que o Suqueiro podia, na transmissão dele, pôr, colocar a câmara. Pois dele, as câmaras, já. Quem está a comentar. Né, pilotos, eu já por exemplo, falei fazem isso, cara. Eu já falei, mas ele é foda, cara. O Zuqueiro é uma pessoa muito difícil de convencer. Ele é fixo às ideias que tem e acabou. Ele é metódico. Olha o Marquinhos. Olha o Marquinhos. Olha. Mais um. Nossa, eu tô passando aqui pela uma cancela. O futuro Pedrinho. Ah, é? Quem sabe? Oh, eu também não sou assim grande espingarda ainda. Nossa, porque meu carro rodou? Ainda tenho que aprender algumas coisas. Ah, não presta. Vou mudar de carro. Ficar atrás. Tens que aprender a ficar atrás. Aprender a ficar atrás? Como assim? Não podes ficar sempre à frente. Tens que ficar atrás. Então, eu tive uma boa parte na Liga GT lá atrás. Eu nem sempre fui piloto de ponta. Sheila, esse daqui que eu tô... Olha aí o que eu tô. Pega esse. É pá, X-Bow não. X-Bow não. Eu não sei se eu tenho. Não, contra o muro. É. Ah, muro! Falta central, giro. Não tem nada com esse nome aí, não. É um carro da KTM. Oh, Leandro, desliga o controle de tração do carro, ainda controle de tração no 3? Ah, era esse que eu tava. Era esse que eu tava, eu tirei. Eu vou de Subaru. Este carro tem. Aqui também tá. Tem motor de moto. Aí tem? Tem. Motor de moto? Sim. Olha aqui. É não, então, pois. É, então o carro é o KTM. KTM é moto, né? É. É motos e bicicleta. Doideira. Agora a Sheila já entrou? Já posso começar. Não falta entrar ninguém, Bruno, não? Tá tudo... Não entrei ainda não, estou dando uma voltinha. Ô Leandro, viu que éramos para fazer isto só comentar as corridas e chega ao fim, estamos a correr os dois, não estamos a comentar nada. Eu falei isso pra Juliana agora há pouco na cozinha, mano. Eu falei assim, era pra nós transmitir as corridas dos outros, né? Tá correndo. É. Mas só que tá tão divertido, cara. É. Nossa, gente, eu não vou parar na pista com esse carro. E eu tô vendo aqui no YouTube aqui o Pedrinho, que ele conseguiu deixar tudo fosco na câmera dele, menos a cadeira. É. Tá fixe. O Silveira mandou agradecer. Pela oportunidade, mas ele não vai conseguir voltar porque caiu aqui o... Aí legal. Os dois computadores ligados na mesma rede. Caí. Olha, caís tu e caiu o Marquinhos também. Poxa, espero que ele tenha gostado, aí se divertido. O intuito ele era gostou. Se divertir. Agradecer. Vê se consegues entrar de novo. Mas caís tu e caiu o Marquinhos, caíram os dois. Deve ser incompatibilidade, com certeza. Ou seja, caíram todos os que estavam com o KTM. Ô Cruz, deixa a Sheila na frente, Cruz. Não, podem ir. A sala encontra-se atualmente indisponível. Tenta de novo mais tarde, pronto. Já se lixou tudo. Ah, vocês estão fazendo sacanagem. Eu rápido queria aqui outra já. Ai, gente, o carro não. Meus amigos, vamos. Espera aí. Meus amigos, vamos criar uma sala nova para eles entrarem. Vou botar. Okay? Ok. Deixa-me só gravar aqui as definições. Enquanto isso, eu vou chamar a Juliana pra jogar. Ok. Ô Ju, vem jogar, filho. Já volto. Aí, tô me sentindo muito isolado. Já bem, é... A Juliana. Saí da sala assim. Deve ter caído agora. Estou me sentindo meio sozinho. Está a ouvir o Leandro a ver o chá, é? Ora, criar nova sala. Carregar definições. Fiquei sozinho aqui, okay. Passando uma... Ficou? Como é que ficou se está com o anfitrião fixo? Ô Chile, você joga um jogo de tiro de vez em quando? Ô Pedrinho. Não, eu não. Pedrinho, queres ver o que é um gato bem mandado? Aqui não tem cá o gato. Anda. Tá mortinha para mandar um salto vir aqui. Anda. Opa.
300. Não quero. Estava a dormir. Acordei. Ana. Oh, anda cá. Quer brincadeira. Está ali, tá ali a banar com a cabeça. Ela está acostumada a jogar ela aqui no meu colo. Já podes entrar aí, Pedrinho. Nossa. Olha aqui. Eu já estou entrando, eu acho. São luvas da Raptors. Da Sparco? Ah, não, é da Sparco. Da Sparco, é. Yeah. São as novas. É próprio para o... Gran Turismo, mesmo? É. Yeah. E estas? Estas aí... Eu vou botar também. Também é da Sparco, se não me engano. São, são. Uh-huh. Não consigo jogar de luvas. Não consegues, fogo? Não. Eu houve um tempo na temporada passada que eu ganhei o meu quarto título que eu as primeiras provas andei de luvas da Nike que eu tenho aqui, mas depois deixei. Não, não consigo andar de luva não. Bem, se algum dia for após eventos presenciais eu vou ter que andar de luvas. Por isso. Pinta o símbolo da Puma na mão. Pinta-me de vermelho. Oi, boa noite. Gente, o carro não faz curva. Oi. Oi, Juliana, oi. Tudo bem? Ai, eu não tô mais sozinha. Oi, Chile, tudo bom? Oi, Juliana. E aí, onde é que tá o Leandro? E essa live aí? Está a decorrer. Fica sozinho, no meio desse exame tudo é passar vergonha. Pedrinho, né? O Pedrinho acho que ainda não conhece você, Pedrinho. O que está a falar, Juliana, é a mulher do Leandro. Eu já conheço, já conheço. Eu já conheço. Oi, Pedrinho, tudo bom? Oi, tudo bem, tudo. Aê, Cruz, essa live aí, hein? Está a rolar, hein? Ai, gente, olha aqui, Pedrinho. Eu não vou com esse carro, não. Aumentou os seguidores? Ah, ainda não vi. Fixe, pá. Toda preta. Não vou com esse carro, não. Bonito, pá. É bonita. Vou mudar de carro, que eu não me dei bem com esse aí, não. É tua menina, ó, Cruz. É. Os troféus, ó, Cruz, estão aqui. Olha lá o gatinho do Cruz, aqui, que lindo. Aqui, ó. Olha o gatinho. Olha do aqui Cruz. Em cima. Olha lá o gatinho do Cruz, ó. Tô aqui. Ai. Lá. Pretinho, fofinho. Peraí, estou com a escolha de um carrinho. Ô, Cruz, aqui, quando der aqui, arranja um pra nós. Manda. O Lemos é o gato da sorte. Gente, eu tô por aqui, tá bom? Vou passar por Lê. Então, mas você pode correr uma vez conosco também? Vou ver aqui com ele. Ai, tchau, beijo. Tchau. Deus. Tchau, tchau. Oh. Tá a ver a live aí, Pedrinho? Deixa eu ver. Oh, o Pedrinho mostrou um negócio ali na prateleira dele. Era o quê? Parece que era título dele. Era. É, os meus troféus. Olha aqui, ao lado. Isso é a câmera? Deixa eu ver. Deixa eu ver na live. Falta chegar um aí na casa de... Está com delay. Tem que chamar o... Já vamos. Do setup, que é isso? Esse ah, isso é o Elgato. É o Elgato, não é? Stream Deck, o Elgato, olha aqui. Aham, exato. Olha o meu carro ali. Yeah. Não sei se esse carro é bom, mas eu vou... E o quebra de motor, onde é que está? E os ódios? Está, quer ver? Quebra de motor. Deixa eu ver onde é que isso está. Isto é Stream Deck. Nossa, essa pista é muito traiçoeira, que isso? Segura, povo, segura. Ô, Cruz. Deixa. A gente já tá em quantos minutos de live já? Não faço a mínima ideia. 3 horas e 14 minutos. Deixa eu ver aqui. Aqui o que eu queria ver. Acho que já deu a live já, né, Cruz? Não, deixa eu mostrar aqui uma coisa só. Stream Deck está a abrir. Ora bem, Gran Turismo. Ah, mas tens de estar na transmissão para ouvir.
Isto tem um delay. Agora só agora é que está a dizer, tens de estar na transmissão para ouvires. Tá-se bem, ok. Só pega o carro de quatro marchas, mas será o Benedito? Opa! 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 Diz ao Cruz. Deixa eu ver. Tem aqui o... Opa! Opa! Aqui está o quebra de motor. Ah, esse é pra mim, quebra de motor. Acho que vamos terminar a live por aqui. É, isto também já não está aqui muita gente. E agradecer a todos que estiverem no chat. E também aqui na pista, né? Temos que agradecer a todos os pilotos e a todas as pessoas que compareceram aqui. Sim. E depois também pedimos às pessoas que estiveram no chat e que estiveram a correr connosco aqui, que deem um feedback do que acharam da experiência. E se há alguma sugestão, que são sempre bem-vindas sugestões, para voltarmos a fazer um evento futuro. Quem sabe? É, porque isto foi divertido, parecendo que não, mas isto foi, e foram umas horitas umas belas horas passadas aqui. Foi divertido, foram belas risadas. Foi muito, muito bom, na minha opinião, na minha sincera opinião, foi uma excelente experiência. Show. Se tiver de novo, estou dentro. Valeu. Também. Não sei se o Leandro quer dizer alguma coisa. Ah, eu quero agradecer a todos aí que participaram, né, que apostaram em nós. O intuito era a gente testar essa modalidade, o intuito era a gente... Eu e o Cruz, a gente tava bolando esse planejamento, né? Não sabia nem como executar. Claro, não tá perfeito ainda do jeito que a gente imaginava. Tem alguns detalhes que a gente queria colocar, tipo uns audiozinhos, assim, uns negócios pré-pronto, né? Mas eu acho que 95% das coisas eu e o Cruz a gente conseguiu fazer. Foi divertido, foi nostálgico, deu até vontade de eu e ele correr aqui com vocês. O fato também de fazer essa troca, sabe, assim, tipo, saiu eu, entrou o Pedrinho, foi bem rápido, não demorou muito, foi só a questão dele instalar o Skype, o que significa que quanto mais pessoas tiver esse Skype, por exemplo, imagina, Cruz, se a Shirley tem um Skype, o Pedrinho tem um Skype, sai um, entra o outro, rapidão, assim, ó. Sim, sim. É VaptVupt, como o Zucker diz. Ficaria até dinâmico, porque, tipo, não fica aquele negócio enjoativo, fica a mesma coisa, mesmo cara. Sai um, entra o outro. Sai outro, entra um. E aí ficaria fazendo esses revezamentos. Eu acho que isso é bacana. É verdade, isso. É verdade, Leandro. Boa observação. A gente pode melhorar isso mais vezes. Talvez a gente possa até incluir mais uma câmera, né, Cruz? Tipo assim, fazer uma espécie de reunião no Skype. Sim. E colocar a câmera dele, mais a minha. Fazer dois, fazer mais interações. E, cara... Foi divertido ver o João Sof correndo ali, o Didico. Foi divertido ver por exemplo, a narração do Pedrinho. Foi engraçado, assim, sabe? O Mendes também teve, já precisa de vários produtos. O Mendes. Pô, entendeu? E você viu que, tipo assim, quando os caras de alto nível entrou-se numa dessas sem treino, num sorteio, você viu que, tipo, a galera já ficou meio que pau a pau com eles, né? Teve um lance lá, a primeira corrida que a gente fez, o Pedrinho lá em Willow Springs. O Pedrinho já encostou nos caras, já ficou grudado com os caras lá, meu. E tipo assim, então você também andou bem, Cruz, quando você pôde aí. Eu acho que o intuito é essa. O intuito é a diversão entre todos. Pra mim, pegar o cara desprevenido. Pegar o cara desprevenido, se divertir e fazer esses pegas. É tipo um racha, né, meu? Um negócio sim, legal, sim, um negócio sim. Gostoso. E conseguimos descobrir que a Shirley, a especialidade dela é atalhar. Os atalhos lá e o Willow Springs. Foi engraçado. Foi, sem dúvida.
Bom, no valeu, momento galera. Tem 4 pessoas assistindo aí. Um abraço. Obrigado, a todos pessoal. Aí. Valeu, galera. Um abraço a todos. Até a próxima. Até a próxima. Thank you.